invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 29 de janeiro de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador André Soares, do PP. Porque quando ao Senhor seus olhos passam por toda a terra para mostrar-se forte para com aqueles cujo coração é perfeito para com Ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então passaremos a leitura da ata de número 04 de 2018 da sessão ordinária do dia 22 de janeiro de 2018. Ata número 4 de 2018, aos 22 dias do mês de janeiro de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença do vereador Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Itônio Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal Calçadão Chico Pedro. Após, o senhor presidente solicitou ao vereador Adelino Silveira, do PDT, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, o senhor secretário, o vereador André Soares, do PP, fez a leitura da ata número 3 de 2018, da sessão ordinária do dia 15 de janeiro de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o secretário fez a leitura das correspondências. Ofício número 5 de 2018, da Secretaria Municipal de Finanças, apresentando o relatório de desembolso da Câmara de Vereadores, ofício número 20 de 2018 da Câmara de Vereadores, informando o agendamento da Tribuna Livre para a Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo, ofício número 12 de 2018 do Gabinete do Prefeito Municipal, encaminhando respostas aos pedidos de providência número 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 13, 14 e 21, e do 21 ao 44, feito pelos vereadores. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições, expediente número 30 de 2018, projeto de lei número 30 de 2018, de autoria do Poder Executivo, expediente 31 de 2018, projeto de lei 31 de 2018, de autoria do Poder Executivo, expediente 32 de 2018, projeto de lei número 32 de 2018, de autoria do Poder Executivo, expediente número 33 de 2018, projeto de lei número 33 de 2018, de autoria do Poder Executivo, expediente número 34 de 2018, projeto de lei 34 de 2018, de autoria do Poder Executivo, expediente número 7 de 2018, projeto de lei legislativo número 7 de 2018, de autoria da mesa diretora. Expediente número 1 de 2018, indicação dos vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Ângelo Mota e Adelino Silveira. Expediente número 45, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira, do PDT. Expediente número 46 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira. Expediente número 47 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira. Expediente número 48 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Ednei Machado. Expediente número 49 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo, Lazinho Costa. Expediente número 50 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo, Lazinho Costa. Expediente número 51, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo, Lazinho Costa. No espaço destinado aos líderes, usar a palavra os vereadores Tony Araújo, do PMDB, D'Ângelo Mota, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo, gravado em vídeo. Após, passou ao espaço destinado ao grande expediente, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, em espaço cedido pelo vereador Tony Araújo, do PMDB, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após, passou ao espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, que solicitou urgência na votação, indicação número 1 de 2018, de autoria dos vereadores Tony, Lazinho, D'Ângelo e Adelino, vereador Ednei Machado, Dr. Luiz e Tony Araújo. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência da indicação número 1 de 2018, que foi aprovada por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou ao espaço destinado à ordem do dia, em regime de urgência, expediente número 1 de 2018, indicação aprovada por unanimidade. Expediente número 1 de 2018, projeto de lei número 1 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 4 de 2018, projeto de lei número 4 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 5 de 2018, projeto de lei número 5 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 6 de 2018, projeto de lei número 6 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 9 de 2018, projeto de lei número 9 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 10 de 2018, projeto de lei 10 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 13 de 2018, projeto de lei 13 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente 14 de 2018,
Projeto de Lei nº 14, 2018, de Autoria do Poder Executivo. Expediente 15, de 2018. Projeto de Lei nº 15, de 2018, de Autoria do Poder Executivo. Expediente nº 16, de 2018. Projeto de Lei 16, de 2018, de Autoria do Poder Executivo. Expediente 17, de 2018. Projeto de Lei 17, de 2018, de Autoria do Poder Executivo. Expediente nº 18, de 2018. Projeto de Lei nº 18, de 2018, de Autoria do Poder Executivo. Expediente 19, de 2018. Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente número 20, de 2018. Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente 21, de 2018. Projeto de Lei 21, de 2018. De Autoria do Poder Executivo. Expediente 22, de 2018. Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente 23, de 2018. Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente 24, de 2018. De Autoria do Poder Executivo. Expediente 25, de 2018. Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente 26 de 2018, Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente 27 de 2018, Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo. Expediente 28 de 2018, Projeto de Lei de Autoria do Poder Executivo, o qual tiveram votação suspensa para que se procedesse à emenda modificativa número 1 de 2018, de Autoria da Mesa Diretora. Expediente 29 de 2018, Projeto de Lei 29 de 2018, de Autoria do Poder Executivo. Expediente número 1 de 2018, Projeto de Lei Legislativo, de Autoria do Vereador Ednei Machado. Após a aprovação unânime de todos os expedientes, o senhor presidente passou ao espaço destinado às explicações pessoais. Usaram a palavra os vereadores Lazinho Costa, D'Angelo Mota, Tony Araújo, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 22 horas, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 29 de janeiro do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Esta ata vai assinada por mim e pelo presidente. Ata de número 04 de 2018, da sessão ordinária do dia 22 de janeiro de 2018, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos à leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Ofício número 23 de 2018, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 24 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal, senhor presidente. Na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, venhamos pelo presente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de informação número 2 de 2018, encaminhamos em anexo, memorando número 114 da Secretaria Municipal de Saúde, sendo que havia subscrevemos Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito municipal em exercício. Ofício número 26 de 2018, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 25 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de informação número 5 de 2018. Encaminhamos em anexo cópia do desempenho das linhas terceirizadas que realizaram o transporte escolar no ano de 2017, conforme solicitado. O processo licitatório encontra-se à disposição do setor responsável, sendo que havia subscrevemos Marne Matheus Vitorino de Souza, vice-prefeito, aliás, prefeito municipal em exercício. Expediente número. Aliás, ofício número 2 de 2018, Mostardas, 26 de janeiro de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira. Senhor presidente, eu cordialmente cumprimentá-lo, venho por meio deste ofício informar que, a pedido deste vereador que subscreve, através do deputado estadual Gilmar Socella, foi agendada a reunião na Secretaria Estadual de Saúde, em Porto Alegre, dia 1º de fevereiro de 2018, às 10 horas, para tratar de assuntos pertinentes aos repasses de recursos do Hospital do Estado ao Hospital São Luís de Mostardas. Tal pedido de audiência decorre da informação de que o Estado do Rio Grande do Sul está sem pagar aproximadamente R$ 400 mil da entidade, decorrendo de salários atrasados e riscos ao regular funcionamento do Hospital São Luís. É importante a união de todos nós, Poder Legislativo, Executivo e representantes do HSL, para que possamos buscar do Estado a normalização dos repasses e o regular atendimento pelo hospital à nossa comunidade. Solicito que seja remetido à via deste ofício a cada bancada de vereador para fins de viabilizar o comparecimento de todos na reunião. Atenciosamente, vereador Ednei Machado, do PDT. Convite da UVERGS para o 82º Seminário sobre Gestão Pública Contemporânea.
e-mail informando o calendário de reuniões do Comitê do Litoral Médio. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo. Então, secretário André. Processo número 35 de 2018, projeto de lei número 35 de 2018, autoriza o município a firmar acordo de cooperação com a Associação Comunitária Quilombolas de Teixeiras. Senhor presidente, presente projeto de lei busca autorização legislativa para que o município firme um acordo de cooperação com a Associação Comunitária Quilombolas de Teixeiras para fomentar as ações desenvolvidas pela referida entidade, sobretudo no que se refere à produção e comercialização agrícola, que, por sua vez, virá se refletir na renda das famílias e no estímulo à permanência no meio rural, evitando com isso seu êxodo, necessitando manter as atividades praticadas no desenvolvimento econômico da agricultura familiar. A Associação Comunitária Quilombola dos Teixeiras disponibilizará de toda a sua estrutura e mão de obra para a realização das atividades previstas em seu plano de trabalho, o qual segue anexado ao projeto de lei. Cabe ressaltar aos nobres edis que não será repassado pelo Poder Executivo nenhuma transferência de recurso financeiro, mas sim o material de consumo, óleo diesel, para a consecução da finalidade necessária ao cumprimento das atividades que serão desenvolvidas pela referida associação. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Nos tardes 24 de janeiro de 2018, Marne Matheus Iturino, prefeito municipal em exercício. Expediente número 36 de 2018, projeto de lei número 36 de 2018, autoriza o município a firmar acordo de cooperação com a Associação Comunitária Dona Quitéria. Presente projeto de lei busca autorização legislativa para que o município firme um acordo de cooperação com a Associação Comunitária Dona Quitéria para fomentar as ações desenvolvidas pela referida entidade, sobretudo no que se refere à produção e comercialização agrícola, que, por sua vez, irá se refletir na renda das famílias e no estímulo à permanência no meio rural, evitando com isso seu êxodo, necessitando manter as atividades praticadas no desenvolvimento econômico da agricultura familiar. A Associação Comunitária Dona Quitéria disponibilizará de toda a sua estrutura e mão de obra para a realização das atividades previstas em seu plano de trabalho, o qual segue anexado ao projeto de lei. Cabe ressaltar aos nobres edis que não será repassado ao Poder Executivo nenhuma transferência de recurso financeiro, mas sim material de consumo, óleo diesel, para que a consecução da finalidade necessária ao cumprimento das atividades que serão desenvolvidas pela referida associação. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Nos tardes 24 de janeiro de 2018, Marne Matheus Iturino, prefeito municipal em exercício. Expediente número 37 de 2018, projeto de lei número 37 de 2018, autoriza o município a firmar acordo de cooperação com a Associação Comunitária Quilombola Bico dos Colodianos. Senhor presidente, presente projeto de lei busca autorização legislativa para que o município firme um acordo de cooperação com a Associação Comunitária Quilombola Bico dos Colodianos para fomentar as ações desenvolvidas na referida entidade, sobretudo no que se refere à produção e comercialização agrícola, que, por sua vez, virá se refletir na renda das famílias e no estímulo à permanência no meio rural, evitando com isso seu êxodo, necessitando manter as atividades praticadas no desenvolvimento econômico e da agricultura familiar. A Associação Comunitária Quilombola Bico dos Colodianos disponibilizará de toda a sua estrutura e mão de obra para a realização das atividades previstas em seu plano de trabalho, o qual segue anexado ao projeto de lei. Cabe ressaltar aos nobres edis que não será repassado pelo Poder Executivo nenhuma transferência de recurso financeiro, mas sim o material de consumo para que a consecução da finalidade necessária ao cumprimento das atividades que serão desenvolvidas pela referida associação. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação, nos tardes 24 de janeiro de 2018. Marne Matheus Iturino, prefeito municipal em exercício. Expediente número 38 de 2018, projeto de lei número 38 de 2018. Aprova o calendário de eventos do município e dá outras providências. Senhor presidente, anualmente, o Poder Executivo encaminha para a Câmara de Vereadores o seu calendário de eventos. O projeto de lei, ora encaminhado, procura contemplar todos os eventos e manifestações culturais e religiosas do município para o ano de 2018, pelo menos as que sejam de conhecimento da administração. O orçamento e o momento econômico não permitem gerar esperanças que o município possa alocar recursos financeiros neste exercício, mas como o município pode participar com serviços e utilizar sua infraestrutura e também
como o calendário é para o ano todo, e ainda na esperança de que as coisas melhorem, é que elaboramos o presente projeto de lei. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura de votação, visando atender da melhor forma nossa comunidade. Mostardas, 25 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal em exercício. Indicação número 2 de 2018, autoria do vereador Tony Araújo, que o Poder Executivo Municipal estude a possibilidade de realizar em parceria com os comerciantes ou entidades privadas shows no Balneário Mostardense, no Réveillon, com cantores locais, estaduais e nacionais. Tá certo isso? É de conhecimento que todos os anos dois empresários soltam fogos de artifício no nosso balneário, atraindo pessoas de outras praias e de outros municípios, se tornando assim o maior... o maior evento de fim de ano em nosso município. Nos tardes 25 de janeiro de 2018, assina o vereador Tony Araújo. Expediente número 52 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Adelino Silveira. Que o Executivo Municipal providencie o mais breve possível uma rede de esgoto na rua Patrocínio Vieira Rosca, a pedido dos moradores. Assina o vereador Adelino Silveira. Expediente número 53 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota e Adelino Silveira. Que o Poder Executivo providencie com a máxima urgência a limpeza do cemitério da nossa cidade. Assinam os vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Angelo Mota e Adelino Silveira. Expediente número 54 de 2018, pedido de providência. Vereador Tony Araújo, que seja arrumado calçamento na rua Luiz Araújo, em frente à garagem da Secretaria de Educação. Expediente número 55/2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Seja arrumada a rede de esgoto na rua Bento Gonçalves, esquina com Juvenal Gonçalves Braga. Expediente número 56/2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Seja arrumada a rede de esgoto na rua Bento Gonçalves, em frente ao número 1744. Expediente número 57/2018, autoria do vereador Tony Araújo. Seja arrumado o calçamento na rua Júlio de Castilho, esquina com a Edegardo Pereira Velho. Expediente número 58/2018, que seja de autoria do vereador Tony Araújo. Seja arrumado o calçamento na rua Luiz Araújo, esquina com rua Rincão do Cristóvão Pereira. São essas proposições, presidente. Passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador Géder Silveira. Obrigado, presidente. Agradece. Vereador Tony Araújo. Não se encontra no plenário. Vereador André Soares. E o vereador D'Angelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Léo, colegas vereadores, assessores e funcionários da casa. Platex faz presente na noite de hoje. Quero aproveitar meus espaços nesta noite. Eu apresentei alguns assuntos importantes, pertinentes. Né? Em primeiro lugar, gostaria de agradecer em nome da presidência da casa e o senhor, né? E pela marcação também, pela reunião que tivemos lá no Balneário do Bacupari. Tivemos eu, o vereador Adelino, o vereador Lazinho, o vereador Ednei, representando essa casa ali. Né? Uma reunião excelente, no meu ponto de vista, com toda a população. Né? A gente sabe que a Lagoa do Bacupari, os nossos balneários do município de Mostardas, passa por uma situação, podemos dizer que ela é complicada, não é de agora, a gente sabe disso desde 2009, né? Tramita uma ação judicial referente aos nossos balneários aqui no município de Mostardas, e foi mais uma demanda que nós tivemos durante essa semana, na sexta-feira, ali na Lagoa do Bacupari. Né? Muitas pessoas tiveram ali também, representantes do Executivo Municipal tiveram ali presente, né? O nosso procurador do município, Dr. Gilberto Braga, secretário Jorge Amaro,
secretário de Turismo Dudu Verardi, e, como eu já disse, repito, os quatro vereadores estiveram ali presentes e a comunidade da Lagoa Azul do Bacupari também estavam ali. O problema, a gente sabe que hoje é uma situação complicada, do ponto de vista até jurídico, né? Porque a gente sabe que, como eu já falei há pouco, tem uma ação tramitando na justiça. Pessoal, às vezes custa, demora a entender um pouco, pensam na luz, que tem que ligar a luz, que querem que ligue a luz, mas aí tem a situação também da legalização da área, um processo todo, um processo muito delicado, que tem que ser muito bem avaliado, né? Eu tenho um ponto de vista e parto deste ponto de vista, que a associação, os moradores da localidade, devem entrar nesse processo como terceira parte interessada, deve ser ouvido, constituir um advogado. O Executivo Municipal se comprometeu que a partir de depois do Carnaval, em fevereiro, agora vai estar lá no balneário do Bacupari, na Lagoa Azul, fazendo todo o mapeamento, estão terminando a caieira aqui também, que também faz parte até de um táxi, eu não estou muito enganado, os colegas que vão vir aqui depois puderem me ajudar, né, estão dando, né, importância a essa demanda na caieira agora, mas depois se comprometeram o Poder Executivo, então, a partir do dia 15 em diante, depois do Carnaval, de se deslocarem até a Lagoa do Bacupari e fazer, né, essas medições que têm que ser feitas, né, petições, e a juíza se comprometeu, pelo que a gente ouve dizer, a gente ouve falar, o Executivo tem um contato permanente, que em abril estará visitando ali o balneário do Bacupari. Algumas reivindicações daquela comunidade, mas acho que são reivindicações que o Poder Executivo tem tentado, da maneira possível, dar uma atenção especial àquele balneário. A técnica de enfermagem já está trabalhando ali. O pessoal também pediu a questão dos banheiros químicos, mas há um comprometimento que no Carnaval. Mas o que me chamou a atenção, senhor presidente, relatado para aquela comunidade, que após, eu acho que faz um mês, nem sei se faz isso, saiu uma reportagem na Zero Hora, uma reportagem sobre a Lagoa do Bacupari. A gente sabe que ali a natureza é lindíssima mesmo, é fantástica, a lagoa, vegetação. E depois, vereador Tony, dessa reportagem, eles estão calculando aproximadamente de 4 a 5 mil pessoas por final de semana têm frequentado a Lagoa Azul, vereador Léo Pereira. Fica intransitável, né? Não consegue se passar para o outro lado da ponte, tem a questão de ônibus de excursão que vem de todo o estado do Rio Grande do Sul, tem vindo gente de Santa Catarina, imagina nós, né? Que Santa Catarina é o ponte das praias do litoral, fantásticas, e está vindo excursão de Santa Catarina prestigiar a nossa Lagoa Azul. Então, creio, né, que o Executivo vai ter que dar uma atenção especial, né? A Secretaria de Turismo já está ali focada naquele lugar, que é um potencial turístico grandíssimo que nós temos na Lagoa do Bacupari, e com certeza, a partir agora dessa medição, de todo esse processo, que a gente espera que ele se abrevie o mais rápido possível, porque, como eu já falei, desde 2009, um processo judicial complicando a situação. E vamos deixar bem claro, não é coisa dessa gestão, nem de gestões, é coisas que há muito tempo deveriam ser feitas, não foram, e à medida do possível, à medida da obrigatoriedade da lei, o prefeito que está respondendo tem que se adequar a essa legislação, mas com certeza isso será feito. Eu só gostaria, nesse espaço, senhor presidente, deixar registrado e agradecer a Vossa Excelência que nos ligou, e nós estivemos lá representando essa casa, a nossa casa, nessa reunião da sexta-feira. Seria isso nesse espaço, muito obrigado. De passarmos o espaço destinado às explicações pessoais, eu queria, o grande expediente, desculpa, eu queria pedir ao líder dos partidos para nós montar a comissão permanente representativa para o momento de férias. Então, eu pediria ao líder do PMDB, o vereador Tony, que me desse um nome titular e um suplente. O líder da bancada é tu, né? Então tá, vereador Lazinho. Tá, Lazinho. Lazinho, tá, suplente Tony. Tá. O vereador D'Ângelo do PDT indica quem, vereador? Vereador Ednei, titular? E o suplente?
O vereador Gerder, um titular e um suplente. Calma, né, titular. Vereador Gerder, então. Né, e o, e do, do PP tem que ser o vereador André, né? Tá, então, esses, esses vereadores vão, né, ser os representantes, né, da, da comissão permanente. Representativa, não é permanente. Então, junto comigo, né, que eu já sou um dos escalados. Então, passaremos ao espaço do grande expediente, com 10 minutos para cada vereador, por ordem do vereador André Soares. Agradeço. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra. Senhor presidente, o que me traz e que me faz usar esse espaço das explicações pessoais, eu estou com o presidente agora, já estou nas explicações pessoais, no grande expediente, senhor presidente, e eu não quero ser repetitivo, porque eu sei que esse assunto já... Eu não vou lhe dizer que esse assunto já está encerrado, mas talvez o Poder Executivo trate já esse assunto como um assunto encerrado. Eu recebi hoje, né, alguns áudios, alguns vídeos, né, e posso depois, sem problema algum, repassar aos colegas vereadores, que eu, na verdade, preocupado eu já estou. E não é uma crítica aqui, eu gostaria de deixar registrado e pedir à presidência da casa, eu sei que nós vamos entrar hoje, na verdade é a última sessão de janeiro, e vamos entrar o recesso mês de fevereiro, mas eu gostaria que a presidência dessa casa, né, se entender viável assim, acho que talvez numa parceria com a Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, e eu vou fazer um pedido, vou protocolar aqui na casa, mas gostaria de me adiantar, nós fazer, senhor presidente, esta casa promover uma audiência pública referente às áreas úmidas. Né? Eu sei que, como eu disse, eu não sou técnico na área, estou muito longe disso, né? Eu solicitei um pedido ao Poder Executivo, na minha posição, isso é uma posição minha, né? Veio documentos do sindicato, veio alguns documentos do Poder Executivo dizendo do pedido, mas assim, eu não estou duvidando de nada, eu sei que o Poder Executivo mandou, porque ele mesmo já disse que mandou o pedido, a retirada do pedido da proposta, né? Mas eu gostaria de mais materiais concretos, né, do próprio Ministério, né, dizendo, nós não temos protocolo de nada, mas não é essa questão até que eu estou duvidando se foi feito ou se não foi feito. O meu medo, né, e é o que as pessoas me procuraram hoje, eu pude conversar com um grupo de pessoas quando recebi esses áudios, alguns vídeos, como já me reportei há pouco, é do que isso pode trazer para o nosso município de Mostardas. Na verdade, isso, a visibilidade, ela já foi feita. Independente, não estamos aqui para estar repetindo mil vezes que foi erro, que não foi erro, quem que fez, se ouviram, se não ouviram. Isso é uma coisa que já foi falada, já foi dita, né? Mas eu acho que nós temos que debater, sim, esse assunto com uma importância. Eu acho que uma audiência pública é o espaço que a comunidade, os interessados, vereador Léo, tanto da parte da agricultura, de resina, de tantas coisas do nosso município, que vão poder se expressar, né? Acho que deverá vir alguns técnicos, tanto da área técnica, o sindicato está engajado, doutor Domingos, através da Farsul, e eu acho, e é um pedido que eu vou colocar hoje aqui, deixo explanado nessa casa, vou entrar com um pedido agora essa semana, mas como eu já disse, nós vamos estar no recesso, e eu gostaria que nós pudéssemos, juntamente com o Executivo, né, numa pauta organizada, discutir um assunto que eu acho que ele é de extrema importância. Né? Algumas pessoas entendem de um jeito, outras entendem de outro, e a gente tem que respeitar cada posição, na verdade são cada posições sobre um determinado assunto, tem pessoas que estudam isso, que se vibializa, agora não sai a palavra, nestes assuntos, estudam para isso, e são pessoas que a gente, quando precisa de um parecer dessa, que nem dizia o meu colega Júnior Pereira, estirpe, a gente precisa de pessoas assim. Então, eu gostaria só de deixar registrado, meu momento é esse, senhor presidente, que essa casa organizasse, então, uma audiência pública no mês de março. Né? Eu sei que talvez eu estou me adiantando, eu sei que os colegas do PMDB já entraram em contato com os deputados estaduais, né? Talvez a Assembleia Legislativa virá também realizar uma audiência pública aqui no nosso município sobre esse assunto, e eu acho importante que a Câmara também esteja engajada, talvez marcamos numa mesma oportunidade, possamos discutir o mesmo assunto, né, vereador Tony? E eu quero, de antemão, agradecer
a ligação hoje que nós recebemos. Na verdade, essa luta é dessa casa, sempre foi, é da nossa comunidade. Eu sei que tem mais vereadores engajados hoje, mas eu quero agradecer aos colegas vereador Tony e vereador Lazinho pela ligação que nós recebemos hoje do deputado Alceu Moreira, né? Agradecer pela atenção que ele deu dessa demanda. Eu já disse para o vereador Tony e vereador Lazinho, eu não vou comentar assim, vereador Tony, porque já foram tantos alarmes falsos que a gente até fica assim de... Mas eles estão, pelo menos, hoje tiveram essa audiência lá, e a gente quer agradecer, em nome da diretoria do hospital, pelo empenho que o deputado Gabriel e o deputado Alceu Moreira tiveram hoje no governo do Estado, pressionando o governo do Estado da situação que se encontra no nosso Hospital São Luís. Todos sabem, todos têm debatido neste assunto, é um assunto que realmente o governo do Estado tem um déficit em torno de quase R$500 mil com o Hospital São Luís. O Hospital São Luís se encontra numa situação, vereador Lazinho Costa, financeira complicadíssima, complicadíssima, né? O Poder Executivo tem feito a sua parte, também vai tentar um auxílio posteriormente, à medida que entender necessário e que puder também, pelo menos foi isso a palavra que o prefeito colocou para nós naquela reunião que nós tivemos ali sobre a sobra de recursos, né? Ele, claro, está vendo da adequação orçamentária para 2018, mas nós queremos agradecer em nome da nossa bancada, vereador Tony, pelo esforço do deputado Gabriel Souza e deputado Alceu Moreira, tiveram essa audiência hoje com o governador do Estado, tomara Deus que nos ajude e ajude o hospital, porque o hospital está precisando muito. A questão, vereador Tony, do nosso pedido, eu até não sei se vou voltar depois nos espaços, mas nós temos um pedido aqui, na verdade, que foi feito a semana passada, né? A gente protocola, como a gente não protocolou na quinta, ele entrou na segunda-feira, que foi a respeito do nosso cemitério, das limpezas, entulhos, que, na verdade, às vezes gera... Eu não vou dizer que um tumulto, porque eu acho que o tema ele é muito livre, ele é muito abrangente, as pessoas têm que se posicionar sim, eu acho que isso faz parte, né? E eu sei que o Poder Executivo no outro dia esteve lá, né? Claro que tem alguns ajustes ainda, mas eu sei também que o Poder Executivo está assoberbado na questão que diz limpeza, porque isso foi falado aqui, nós votamos semana passada ou retrasada um projeto de lei contratando 10 operários para fazer a limpeza das ruas, e a gente sabe, né, obviamente, que isso demora. Tem que passar pelo executivo, contratação, tem uma série de coisas. Talvez esses operários não foram contratados ainda. As limpezas das nossas ruas estão naquela situação que todos sabem. Precária, difícil, a firma que ganhou até hoje eu não sei, eu gostaria até de saber. Eu fiz alguns pedidos de informação que não recebi resposta, né? Porque hoje eu já soube... uma situação bem diferente do que a princípio é passado. Mas a gente sabe que essas informações, às vezes, elas chegam erradas, elas chegam distorcidas, e por isso que a gente espera, vereador Tony, as respostas certas para a gente poder debater. Eu estou ansioso, esperando alguns pedidos de informação, na verdade, recebi algumas ligações do Poder Executivo essa semana, né, sabendo especificamente quais os pedidos determinados que eu gostaria de ter, estou no aguardo. Estou muito ansioso com esse carro lá do 4º Distrito, com essa planilha, né? Talvez agora o recesso não vai ser possível, mas a partir de março eu acho que esse meu pedido deverá ser respondido, porque, olha, é complicado. E às vezes até o coitado vivente pode pensar que a gente está seguindo, porque eu não sei como é que eu tenho assim, uma facilidade de passar por esse carro. Eu fui a Capão da Canoa na quarta, se não me foge a memória, né? E estava voltando de Capão da Canoa, e era umas 8h30 mais ou menos, ainda tive cuidado de olhar no relógio, e esse carro estava se deslocando de Mostardas para a Solidão. Então, uma coisa assim que eu sei até que fica chato, fica repetitivo, e a gente fala, e a gente cobra, e acha que pode ter carro na estrada, e que bom que estão na estrada, e que bom que estão andando, e que bom que estão trazendo e buscando. Eu acho que isso tudo é muito bom, né? Mas eu, como eu já disse, eu tenho dois assuntos para falar aqui que eu preciso da resposta desses meus pedidos, vereadora Adriana, porque eu não estou aqui para fazer injustiça e cometer injustiça com ninguém. Então eu estou ansioso, só para fazer uma comparação com essa planilha desse dito carro lá da Solidão. E seria isso nesse espaço, senhor presidente, eu vou retornar nos outros. Meu muito obrigado. Vereadora Ednei Machado, com a palavra, vereadora. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que nos acompanha aqui no plenário e também nas suas residências, meu boa noite. Da mesma forma que o vereador D'Ângelo já antecipou aqui, foi muito produtiva a nossa reunião lá na Lagoa do Bacupari,
porque a ansiedade da nossa comunidade ela é justificável, uma vez que nós temos lá diversas e diversas residências sem energia elétrica. E aí a comunidade conclama uma solução e conclama uma resposta dos seus representantes. Então, de forma muito tranquila, nós estivemos lá representando essa casa, também o Poder Executivo esteve lá se representando, levando a documentação. Se fosse tão simples, já estava resolvido. A questão não é simples. A questão ambiental aqui no nosso município é uma questão muito complexa, muito difícil. Nós estamos com esse processo tramitando na Justiça Federal desde 2009, e a Justiça Federal, através de uma decisão liminar, impede a ligação de energia elétrica nas residências aonde não está considerado área consolidada. Então, não vamos vender a falsa ilusão que é simples, porque não é simples. É um processo judicial complexo, difícil, envolve todos os balneários do nosso município, e balneários com questões ambientais diferentes. Temos o balneário Mostardense com suas peculiaridades, temos a Praia do Pai João com as suas peculiaridades, temos a Lagoa do Bacupari, que é uma área de água doce, de água mineral ainda preservada. Então os nossos balneários têm peculiaridades diferentes, então tudo dentro de um processo só. Então nós fomos lá representando essa casa e fomos levar a realidade para os nossos moradores e veranistas da Lagoa do Bacupari. Não é simples. Se fosse simples, já estava resolvido. Agora nós temos que fazer com que a Justiça Federal entenda que esse processo tem que ser mais ágil, mais rápido, mais célere. Que este grupo técnico tem que ser mais ágil, mais célere para dar solução para as questões do nosso município. É isso que nós temos que buscar. A Juíza Federal confirmou a presença em abril aqui numa inspeção judicial. Então, essa mobilização nós temos que ter para que ela saiba que nós estamos precisando, vereador Lazinho, fomos juntos lá ainda conversando isso no caminho, nós precisamos agilizar este processo. Só me concede uma parte, vereador, bem rápido. Só acho que tem que, cabe salientar aí na sua fala, que está perfeita, tecnicamente perfeita, que essa audiência de abril só vai acontecer porque em dezembro o prefeito, secretário de Planejamento e Meio Ambiente, Jorge Amaro, e o doutor Gilberto, e o biólogo da secretaria, estiveram lá numa audiência com a juíza, solicitaram uma reunião com a juíza e pediram para que ela incluísse essa audiência na pauta do tribunal, porque não tinha previsão, né? E, para deixar bem claro, as palavras que o prefeito disse para ela, que jamais sairia de Mostardas para ir lá mentir para ela sobre a situação que está. Tanto que ela, dito isso, ela diz que vai vir a Mostardas em abril para verificar a situação. Porque tem uma série de questões no processo que foram mal encaminhadas. Mas aí é assunto para uma outra fala, não vou atrapalhar mais a fala do senhor. Obrigado. Obrigado, vereador, pela parte. É isso mesmo. Então, tanto é que o Executivo está preocupado e essa Câmara também está preocupada, é um assunto que não tem diferença entre Executivo e Legislativo, pelo menos eu entendo assim, as duas partes têm o mesmo interesse, que é a liberação dos nossos balneários. Então, nós estivemos lá numa sexta-feira à tarde, por volta das 18 horas, reunindo com a comunidade, e vamos quantas vezes for preciso. Vamos auxiliar a comunidade na questão do abaixo-assinado, na questão da habilitação da associação no processo. É importante a comunidade se representar pela sua associação, e também a do Balneário Mostardense, que está iniciando a possibilidade de ser reativada, para que tenhamos mais força, para que o Executivo tenha mais força, o Legislativo tenha mais força, e a Justiça Federal entenda que esse movimento que foi feito desde 2009, essa grande engrenagem que tem para trancar todo o nosso município, ele apenas atrasou um pouco, mas não impede. E o que nós vimos lá na Lagoa do Bacupari na sexta-feira foi isso. É uma praia em expansão, é uma praia em crescimento, é uma praia em desenvolvimento, como é o nosso Balneário Mostardense e as outras praias. E como é que nós temos que incluir também o Pai João, que é uma praia tão tradicional, e nós não podemos permitir que ele seja dissipado por uma decisão judicial. Porque ali tem pessoas que moram, tem pessoas que constituíram suas famílias ali ao longo do tempo. Nós temos comunidades tradicionais, os nossos pescadores, que nem energia elétrica para manter o seu pescado hoje é possível, porque a Justiça Federal, lá nos gabinetes, concede uma liminar que impede a sede de ligar energia elétrica. Mas lá no gabinete dos magistrados e do Ministério Público tem ar-condicionado. Possivelmente veraneia em Tramandaí, Capão da Canoa, em grandes praias que não tem o cuidado ambiental que nós temos aqui. Então é isso que nós temos que chamar para o debate.
que aqui nessa comunidade de Mostardas tem representantes que querem defender o desenvolvimento desse município. Controlado, é verdade, mas que quer desenvolver as nossas praias. Que quer desenvolver as nossas praias. Porque cada vez mais vem turistas para cá. E a decisão judicial que impede a ligação de energia elétrica, ela vai na contramão, porque ela fomenta a clandestinidade. Ela não regulariza nossas praias, ela fomenta a clandestinidade. As pessoas têm que socorrer do vizinho, porque elas não vão deixar de passar o veraneio ali. Elas já têm casa ali. O nosso balneário mostardense, há 10 anos atrás, tinha ruas com muita... Hoje está todo o balneário gramado, está arrumadinho. Ambientalmente está muito melhor do que antes. Quantidade de canarinhos e cardeais que nós temos no balneário mostardense. E se não tivéssemos nós ocupando ali, não teria nada. Então nós não estamos causando dano ambiental. Nós estamos causando, nós estamos forçando o desenvolvimento dessa região. Então, deixar registrado aqui que é muito importante essas reuniões, que nós já fizemos o ano passado, estamos fazendo esse ano e vamos voltar a fazer. É muito importante isso. E agora, em abril, agradecemos a intervenção do prefeito e do procurador, doutor Gilberto, que levou toda a documentação lá. Agora, em abril, nós temos que pedir uma audiência, essa Câmara fazer uma comissão representativa, quem sabe os 9 vereadores, e pedir uma audiência exclusiva com essa juíza, doutora Clarice, que ela é acessível. Ela é uma pessoa acessível, eu conheço ela. Pedir uma audiência com ela. Vamos acelerar esse procedimento? Esse grupo técnico, que é formado até por representantes de ONGs, ele tem que ter agilidade, ele tem que ter um prazo para concluir essas questões. Mas, além disso, deixar registrado que a Lagoa do Bacupari está em franco desenvolvimento. É uma praia que se desenvolve, mesmo com decisão judicial, que tenta impedir o crescimento das nossas praias, elas estão crescendo. E agora cabe ao poder público também, dentro desse regramento, levar a mínima infraestrutura possível para que seja desenvolvido ainda mais. Uma praia que é noticiada como, foi dito até um nome lá, a Jurerê do Sul, porque ela tem uma água, ela tem uma situação diferenciada. Então a Praia Lagoa do Bacupari, ela não é um peso para nós, ela é o contrário. É uma coisa que poucos municípios no estado têm. É uma situação de balneário que poucos municípios no estado do litoral têm. Ou talvez nenhuma até tenha, no Rio Grande do Sul. Então nós temos que usar isso a nosso favor. O turismo é uma das grandes questões que tem que desenvolver no nosso município. E as nossas praias estão aí agregadas a esse desenvolvimento. Então, vou deixar registrado aqui para que a gente possa, então, continuar nessa luta para que a Justiça Federal entenda que nós queremos e vamos arrumar meios para desenvolver os nossos balneários aqui no nosso município. Também deixar registrado aqui que agora quinta-feira, então, nós convidar todos os colegas a participarem dessa reunião lá na Secretaria de Saúde do Governo do Estado. Isso não tem diferença de um para outro, isso é uma luta também de todos nós, tenho certeza. Né, eu estou só tentando dar minha contribuição, ajudar, para que a gente possa, então, tenho contato com a dona, com a NET, que é a tesoureira ali da comissão do hospital, e ela vem me externando constantemente a preocupação, a situação financeira do Hospital São Luís, e tomara que tudo dê certo, e tudo se resolva e os recursos caiam na conta do hospital. Enquanto não cair, nós temos que continuar a luta, nós temos que continuar fazendo pressão e levando ao governo do estado a nossa preocupação com a questão dos repasses ao Hospital São Luís de Mostardas. Temos ali os funcionários do hospital que têm o direito a receber seu salário em dia. Temos um atendimento que nós precisamos manter aqui no Hospital São Luís, não podemos correr o risco de interromper de jeito nenhum. Então essa é uma luta de todos nós. O prefeito já confirmou a presença, estará lá quinta-feira, e tenho certeza que mais colegas vereadores também, se puderem se fazer presente, estarem lá nessa luta, que não é minha, não é só do Lazinho, não é só do Dr. Luiz, é de todos nós, pelo Hospital São Luís de Mostardas. Nesse espaço era isso, presidente. Obrigado. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Na pauta, presidente, nós temos os expedientes número 35, 36, 37 e 38. São projetos de lei do Poder Executivo. O expediente número 2 de 2018, que é uma indicação do vereador Tony Araújo. O expediente 52, que é um pedido de providência do vereador Adelino. O expediente número 53, que é um pedido de providência dos vereadores Tony, Lazinho, D'Ângelo e Adelino. Os expedientes 54 e 55, 56, 57
e 58 são todos pedidos de providência de autoria do vereador Tony Araújo. É esta a matéria em pauta, presidente. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador André Soares, com a palavra, são 10 minutos. Presidente, apenas para cumprir o que nós acordamos nas comissões hoje à tarde, eu gostaria aqui de pedir urgência nos projetos 35, 36, 37 e 38. É só esse meu pedido, presidente. Continua em discussão a pauta. Vereador Tony Araújo, com a palavra. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nesse final de tarde, pessoal que nos acompanha também toda segunda-feira pelas redes sociais ali no site da Câmara. Presidente, quero aqui então reforçar aqui e falar dos meus pedidos que estão entrando na pauta aqui. Que seja arrumado o calçamento na rua Luiz Araújo, esquina com o Rincão do Cristal Pereira. Esse trecho aqui, presidente, meu pedido é que já o esgoto já foi arrumado, está arrumado, certeza. Mas, segundo informações que eu tenho extraoficiais, é que já está há cerca de 40 dias, pelo menos, para colocar o calçamento. E a gente sabe que ali ficar muito tempo pode provocar algum acidente, alguma coisa, e como eu sempre falo, pode provocar danos para a própria prefeitura de Mostardes. Então, acho que isso é importante, que seja feito com mais brevidade possível, vereador Heder. Também, que seja arrumada aí a rede de esgoto na rua Bento Gonçalves, em frente ao número 1744, que é ali na famosa, ali no, na Bento Gonçalves, no final do asfaltinho ali. Então ali tem, inclusive quando eu passei ali para fazer esse pedido, não estava sinalizado também de imediato, já peço que o pessoal da Secretaria de obras ali no Departamento do Trânsito, possa, além de fazer o conserto, que possa sinalizar ali também. Também, da mesma forma, o calçamento na rua Júlio de Castilhos, esquina com Edgardo Pereira Velho, da mesma forma que seja colocado o calçamento. E esses pedidos dos moradores me procuraram e eu fui lá ver o local, eu e meu assessor, e para constatar, realmente está necessitando desse serviço. Que seja arrumada a rede de esgoto na rua Bento Gonçalves, com o Juvenal Gonçalves Braga, né? Que seja arrumado o calçamento na Luiz Araújo, esse é bem em frente à garagem ali dos ônibus, que fica os ônibus da Secretaria de Educação, então, que ali também precisa ser colocado o calçamento. Tem esse meu pedido de providência também, falar essa indicação, que o Poder Executivo Municipal estude a possibilidade de realizar, em parceria com comerciantes, entidades privadas, shows no Balneário Mostardense, no Réveillon. Aqui eu coloquei com cantores locais, estaduais e quem sabe nacionais. Isso eu acho que é uma grande importância, cada vez mais o nosso Balneário Mostardense vem tendo maior notoriedade na virada de ano, com os fogos de artifício, temos empresários ali que investem nessa área aí. Eu acho que é muito importante que o executivo possa fazer uma parceria público-privada para que a contratação de cantores locais, bandas e etc., para ter maior entretenimento para toda aquela comunidade do Balneário Mostardense, que faz, que vão ali ver os fogos de artifício, e com certeza todos os veranistas, o pessoal nosso e o pessoal que vem de fora vão gostar, e com certeza isso tem tudo para dar certo. Tem, já conversando com alguns comerciantes, que não são esses, que são parceiros, tenho certeza que vão ser parceiros, todos os anos nos proporcionam os fogos de artifício. Outros comerciantes também, até aqui de Mostardas, estão a fim de pegar junto. Então acho que vai ser muito importante, que isso aí só vai atrair mais e mais gente para o nosso Balneário Mostardense. E isso que se estenda também, né, presidente, esse meu pedido foi Balneário, para outras praias também. Acho que é muito importante
nós valorizar acima de tudo os talentos locais. Então, nesse meu primeiro espaço seria isso. Obrigado, presidente. Continua a discussão da pauta. Ninguém mais tendo interesse em discutir, vou passar para a matéria da ordem do dia. Aí tem, desculpa, o pedido do André de urgência lá. Aí temos colocar em discussão o pedido do vereador André nos urgência dos projetos 35, 36, 37 e 38. Está em discussão. Pedido do vereador André Soares para que seja votado em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade. Então está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
retomando nosso trabalho, passaremos à matéria da ordem do dia. Expediente número 35 de 2018, projeto de lei número 35 de 2018, autoriza o município a firmar acordo de cooperação com a Associação Comunitária Quilombolas dos Teixeiras. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto 35 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade. O expediente 35 de 2018, projeto de lei 35 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Expediente número 36 de 2018, projeto de lei número 36 de 2018, autoriza o município a firmar acordo de cooperação com a Associação Comunitária Dona Quitéria. O projeto tem parecer favorável das comissões e está em regime de urgência. O projeto de lei 36 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão, em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 36 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. De 2018, projeto de lei número 37 de 2018, autoriza o município a firmar termo de cooperação com a Associação Comunitária Quilombolas Beco dos Colodianos. O projeto está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 37 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão em regime de urgência. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto 37 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Processo número 38 de 2018, projeto de lei número 38 de 2018, aprova o calendário de eventos do município e dá outras providências.
projeto está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 38 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 38 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Processo número 30 de 2018, projeto de lei número 30 de 2018, ratifica o protocolo de intenções firmado entre os municípios do Rio Grande do Sul com a finalidade de constituir consórcio público denominado Consórcio FAMURS. Senhor Presidente, o consórcio público é um novo ente administrativo do direito brasileiro, dotado de personalidade jurídica própria e tem fundamento constitucional o artigo 241 da Constituição da República, e rege-se pelas regras da Lei Nacional número 11.107, de 6 de abril de 2005, e do Decreto Federal número 6.017, de 17 de janeiro de 2007. No Rio Grande do Sul existem diversos consórcios públicos, todos até o presente momento organizados em âmbito regional, inicialmente na prestação de serviços de saúde, e gradativamente se expandindo para outras atividades de interesse comum dos municípios. Contudo, os consórcios públicos regionais não conseguem atender as entidades todas as necessidades dos municípios, especialmente quando há necessidade de aquisição de produtos ou de serviços que, por sua natureza, exigem escala para que haja economicidade. Assim, os municípios gaúchos, através da FAMURS, resolveram criar um consórcio de âmbito estadual de natureza multifinalitária, destinado a estabelecer a relação de cooperação federativa para a realização de objetos de natureza complementar e suplementar de interesse comum dos municípios, através da gestão associada de serviços públicos, nos termos da Lei Nacional 11.107, de 2005, e sua regulamentação. O consórcio FAMURS exerce suas finalidades e objetivos de forma conjunta e articulada com os consórcios regionais, a fim de que haja soma e não divisão de esforços, especialmente em áreas complexas como a de informática e eletrônicos. A gestão pública municipal precisa ser célere e ter custo econômico razoável para poder ser eficaz na prestação de serviços à qualidade à comunidade. O que os consórcios públicos são um importante instrumento para esse objetivo, em especial o consórcio FAMURS, que irá preencher uma importante lacuna. Baseados no acima exposto, é que encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação dessa egrégia Casa Legislativa. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito municipal em exercício. Projeto de lei tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 030 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 030 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 31 de 2018, projeto de lei número 31 de 2018, autoriza a concessão de uso do Salão Sol Nascente. Senhor Presidente, o grupo folclórico Anitta Garibaldi, do CCN Menotti Garibaldi,
desenvolve um projeto social na área cultural há 21 anos no nosso município, sem fins lucrativos, com o objetivo de integrar nossas crianças, jovens e adultos a grupos de danças tradicionais e manter viva a cultura e as tradições gaúchas. Atualmente, o grupo conta com aproximadamente 72 alunos, divididos nas categorias Escolinha, Invernada Mirim, Invernada Juvenil e Invernada Adulta. Em 2011, através da Lei Municipal número 2894, o grupo folclórico tornou-se patrimônio cultural e artístico de Mostardas. Como o CCN Minotti Garibaldi não tem sede e as invernadas do grupo folclórico ensaiam já há alguns anos no Salão Sol Nascente, e atendendo solicitação da patronagem da entidade, entendemos ser apropriado oficializar a autorização do uso do espaço público. Baseado no acima exposto, é que encaminhamos o presente projeto de lei para análise e posterior votação dessa egrégia Casa Legislativa. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino, prefeito municipal em exercício. O projeto tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 31 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 31 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 33 de 2018, projeto de lei número 33 de 2018, abre crédito suplementar para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, encaminhamos o projeto de lei número 33 de 2018 com a finalidade de abertura de crédito suplementar a fim de alocar no orçamento os saldos do superávit financeiro do exercício anterior. Os saldos do exercício anterior são oriundos de recursos vinculados, sendo necessária a inclusão dos mesmos no orçamento de 2018 para a devida aplicação. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 18 de janeiro de 2018, Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito municipal em exercício. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 033 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 033 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Processo número 34 de 2018, projeto de lei número 34 de 2018, abre crédito especial para a cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Estamos encaminhando o projeto de lei número 34 de 2018 com a finalidade de abertura de crédito especial a fim de alocar no orçamento os saldos de superávit financeiro do exercício anterior. Os saldos do exercício anterior são oriundos de recursos vinculados, sendo necessária a inclusão dos mesmos no orçamento de 2018, para a devida aplicação. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 18 de janeiro de 2018. Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito municipal
em exercício. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 34 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 34 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 7 de 2018, projeto de lei legislativo número 7 de 2018. Altera a lei municipal número 3292, de 30 de dezembro de 2014, e dá outras providências. A alteração proposta na lei 3292, de 30 de dezembro de 2014, visa revisar o valor da gratificação especial paga aos servidores responsáveis pelas informações aos cidadãos, e também a ouvidoria recentemente criada. A proposta visa recuperar a defasagem proporcionada pela inflação do período, ou seja, desde a sua criação, no ano de 2014. A mesa confia que o douto plenário acate a iniciativa, aprovando Léo Pereira, presidente, Jéder Silva, vice-presidente, André Soares, secretário. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto do expediente 07, projeto de lei 07 de autoria do Poder Legislativo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado o projeto de lei do Legislativo 07 de 2018, de autoria da mesa diretora. Processo número 2 de 2018, indicação, autoria do vereador Tony Araújo, que o Poder Executivo Municipal estude a possibilidade de realizar em parceria com comerciantes ou entidades privadas, shows no Balneário Mostardense, no Réveillon, com cantores locais, estaduais e nacionais. É de conhecimento de todos que todos os anos, dois empresários soltam fogos de artifício em nosso balneário, atraindo pessoas de outras praias e de outros municípios, se tornando assim o maior evento de fim de ano de nosso município. Nos tardes 25 de janeiro de 2018, vereador Tony Araújo. O expediente 02 de 2018, indicação de autoria do vereador Tony Araújo, está em discussão. Então, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o expediente 02 de 2018, indicação de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Ofício número 2 de 2018, Mostardas, 29 de janeiro de 2018, senhor presidente. Cordialmente cumprimentar Vossa Excelência, a comissão que abaixo subscreve, solicita que seja encaminhado ao Poder Executivo o pedido de impacto de pessoal referente às contratações do projeto de lei número 32 de 2018. Esse projeto ficará nesta Casa Legislativa esperando retorno, sendo que havia, para o momento, tensosamente, Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação, assina o secretário, vereador Tony Araújo, e o relator, vereador D'Angelo Mota. Tá, antes de passarmos a explicação pessoal, né,
tenha em mão o pedido do vereador D'Ângelo, né? E não sei se bota em votação ou não existe. A palavra, presidente. Não? Presidente, não cabe votação, isso é um ofício em caminhamento. Então, eu quero a palavra, presidente. Então, uso da palavra o vereador Gédio Silveira. Senhor presidente, por uma questão de ordem, o senhor abriu o espaço das explicações pessoais, vereador? Não abriu. Não cheguei a abrir antes das explicações pessoais. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, e quem nos acompanha através da internet, uma boa noite. Presidente, uma questão de ordem aqui na ordem do dia. Questão de ordem na ordem do dia, presidente. Foi riscado aqui o expediente 32, eu peço que serve incluso o expediente 032/2018, presidente. Na ordem do dia, o projeto de lei 032/2018, de autoria do Poder Executivo. Então, peço que seja incluído na ordem do dia, presidente. Obrigado. Olha, eu segui praxe comigo, né, aqui a maioria é que decide. Então, eu coloco em discussão o pedido do vereador Gédero. Com a palavra. Com a palavra o vereador D'Ângelo. Presidente, na verdade a questão que se trata, esse projeto, esse encaminhamento, não é nem a questão de maioria ou não é maioria. Nós protocolamos na Secretaria da Casa agora às 20 horas e 11 minutos um ofício, né, solicitando o impacto financeiro deste referido projeto de lei. O artigo 57 do nosso regimento interno, ele é bem claro, mas antes disso eu quero deixar bem claro aqui, bem claro, para o vereador André Soares, líder do governo, os vereadores que compõem a base do governo, a nossa intenção, e falo pelos meus colegas, que nós já conversamos sobre isso, vereador Léo, não é trancar projeto e não votar. Nós somos favoráveis a votar esse projeto na noite de hoje. Nós até fizemos questão de votar esse projeto na noite de hoje, não temos aqui para trancar nada. Nós só queremos desmembrar. Nós somos contra, e depois eu vou explicar por que eu sou contra, rebaixar, fique bem claro aqui nessa casa registrado. Projeto que vai ser votado, se vai ser ou não, porque nós vamos procurar a via judicial, não tem problema para isso, porque não vejo atropelamento para esse projeto de lei, gente. Uma coisa fácil, uma coisa simples de ser resolvida. Tem diálogo para tanta coisa, o governo prega diálogo e não querer desmembrar um projeto desse está rebaixando escolaridade dentro de um cargo. Com todo o respeito que eu tenho, senhor presidente, eu não admito, como vereador dessa casa, que isso aconteça na noite de hoje nessa casa. Muito simples, desmembrar, nós vamos votar a favor o biólogo, nós vamos votar a favor o arquiteto, só que nós vamos votar contra, nós somos contra rebaixar esse cargo que foi criado por nós, está cedendo uma contratação de um cargo de chefe de gabinete do vice-prefeito de Mostardas, que já tem uma lei feita, exigindo um segundo grau, e nós vamos votar hoje a toque de caixa, correndo. Esse projeto está na comissão, nós protocolamos, vereador Géder, e o senhor, como presidente dessa comissão, deveria saber a situação do nosso regimento. Está aqui no parecer da Alvergues Edeleres, que eu acho que o senhor não leu. Se o senhor não leu, vou fazer questão de ler para o senhor o que eles estão dizendo sobre esse projeto. Isso aqui é um parecer jurídico. Jurídico não é o que estou dizendo. Em que se passe a vislumbrar a inconstitucionalidade, tal projeto deverá passar pelo crivo da lei de responsabilidade fiscal. Outro ponto a destacar é a questão do estudo do impacto financeiro. O estudo do impacto financeiro. Não é eu que estou dizendo, é a nossa assessoria que fala. Tá? A quem se assenta a lei de responsabilidade fiscal no seu artigo 15 e seguintes. O capítulo 4 da seção 1 trata-se de despesa pública e da geração de despesa. E da geração de despesa, respectivamente. Assim, toda a criação de despesa pública deve passar pelo crivo da lei da responsabilidade fiscal no artigo 15, 16 e 17 da lei complementar 101/2000. Seguinte. Diante do exposto, opino pela constitucionalidade, um projeto é constitucional, a ILESE já diverge, eu vou ler outro parecer depois, tá? Desde que o estudo do impacto orçamentário financeiro não encontra, óbice a criação de despesas. Nós temos só pedindo, meu Deus do céu, nós vamos aumentar 20 horas
para um cargo, mais 20 para o outro, não tem problema, nós não queremos guerra. Nós sabemos, senhor presidente, que nós temos minoria nessa casa. Nós sabemos que o governo tem a maioria nessa casa. E nós respeitamos o governo por ter a maioria. Nós não estamos aqui fazendo balela, nós estamos apenas pedindo um direito que é nosso, meu Deus do céu. Nós somos a favor a dois cargos e nós somos contrários. Como é que eu vou votar contra esse projeto? Se eu sou a favor a duas cargas horárias de excedência, mas sou contra um projeto, é só isso, é uma coisa simples. O governo já poderia ter agilizado isso. Votamos nessa noite, nós não queremos trazer prejuízo para ninguém. Agora, o que eu não posso concordar, eu não posso aceitar, e eu, tudo bem, eu sou ciente que o governo tem a maioria aqui, que faz o que quer, que faz o que não quer, e não tem problema nenhum, o governo tem os seus frutos. Trabalhou para ter a maioria na Câmara, e todos sabem como é que trabalhou. Mas isso não tem problema, não é esse o foco em questão. A questão é que nós entendemos que o governo tem a maioria, que nós somos minoria, que nós sempre vamos ser voto vencido, e não temos problema nenhum com isso. Agora, com todo o respeito, e eu não vou botar o meu colega vereador André Soares, líder do governo, numa saia justa, porque embora algumas pessoas pensem, e talvez ele, eu tenho uma admiração especial pelo vereador André Soares. Divergimos hoje nas comissões sem problema nenhum. Ele tem um pensamento, eu tenho esse, mas eu gosto de tratar com o vereador André Soares, porque, primeiro, é um homem de palavra, tá? É um homem que tem se posicionado, que eu sei, que defende o governo, que é do governo, que defende o governo, mas tem vindo para uma concordância. Agora, senhor presidente, vai ficar registrado aqui nessa casa o que está acontecendo hoje. E no meu ponto de vista, nós vamos procurar a via certa. Eu respeito Vossa Excelência, eu respeito o parecer que Vossa Excelência tem, mas nós protocolamos nessa casa. A lei de responsabilidade fiscal nos ampara de pedir o impacto financeiro. E nós vamos votar um projeto de lei hoje com três cargos que vão mexer, e um é o cargo de criação para o gabinete do prefeito, tá? Que eu vou falar depois para quem era ou é esse cargo, e não me interessa para quem é, e eu só vou dizer para quem é, não está aqui, porque eu fui chamado na prefeitura, e o senhor e o vereador Tony estavam junto comigo quando o prefeito em exercício, Marne, pediu que queria ficar para ter uma conversa particular comigo, foi para tratar sobre este cargo aqui, tá? Que eu até posso dizer quem foi convidada para trabalhar nesse cargo, e eu não tenho problema nenhum, senhor presidente. Não estou aqui contra ninguém, nem contra, muito menos que uma pessoa que, a princípio, vai assumir ou assumiria este cargo, que é uma pessoa muito próxima a mim, que eu até hoje fico assim, ó, triste de ter que falar o que eu estou falando, pelas situações políticas que levam as pessoas a fazer coisas, que levam as pessoas a dizer coisas, a mandar mensagens sem fundamento, mexendo com o emocional das pessoas. Então, o que me resta lhe pedir, senhor presidente, encarecidamente, que avalie o nosso pedido. Nós precisamos do impacto financeiro. Nós, da Comissão de Finanças e Orçamento, hoje esse projeto passou por nós. Está claro aqui no seu regimento interno, no artigo 57 e no 60 depois, que quando a comissão fizer um pedido para o Poder Executivo, tem prazo, nós temos um prazo para dar um parecer depois. Então a nossa questão é simples, a nossa questão não é empirrear, a nossa questão não é problema, a nossa questão é simplesmente que estes projetos sejam desmembrados, senhor presidente, para que cada um possa votar conforme a sua consciência. Eu não acredito que o governo não possa entender dessa maneira. O que, que me leva a pensar? Me mandar para rebaixar uma escolaridade junto com uma criação de 20 horas a mais para dois cargos? Com todo respeito, senhor presidente, o governo não precisa disso. O governo não precisa se expor a isso. O governo tem a maioria na casa. O governo sabe o que quer, tem o seu foco. Mas, por amor de Deus, é um comprometimento que o senhor assumiu quando foi presidente dessa casa, de, no mínimo, respeitar a minoria dessa casa, que ela seja respeitada. Tá? Então, não, no meu ponto de vista, eu gostaria de lhe pedir encarecidamente, se acharem que deve desmembrar e entrar numa concordância, sou parceiro sem problema nenhum. Nós não queremos trancar esse tipo, mas isso eu acho que no mínimo é um direito que o vereador tem de legislar, é um mínimo de direito que nós temos. E eu tenho dois pareceres. Um da Ileges, e o da Ileges é pior ainda, porque o da Ileges diz que o projeto ele é inviável, está aqui, ó, pela redação que tem o projeto, não condiz algumas coisas. E eu dei uma olhada hoje, falei com o jurídico da casa, mas eu não quero nem expor algumas questões, porque não é excedência, né? Na verdade, eu vou me ater no parecer da Ileges. E diz o seguinte, esse projeto de lei 032/2018, ele é inviável. Ele é inviável, porque enquanto o artigo 1º deveria fazer referência ao anexo alterado,
pura e simplesmente fala que passa no anexo 2 a vigorar em seguinte redação. Então não é eu que estou dizendo, senhor presidente. Nós temos dois pareceres complicadíssimos. Um dizendo que para aprovar tem que ter o impacto financeiro. Outro diz que o projeto é inviável. Como que nós vamos votar esse projeto na noite de hoje, nas condições que ele se encontra? E eu entendo, talvez, a preocupação do governo, porque, nós, como eu já disse, nós vamos entrar em recesso agora, a partir da semana que vem. E retornaremos só em março. Tá? Eu peço encarecidamente, eu peço ao presidente e aos colegas dessa casa, senhor presidente, que encarecidamente avalie, nós já encaminhamos, está protocolado, nós temos o protocolo da casa, um pedido para o Poder Executivo mandar o impacto financeiro. Esse projeto, pelo pedido que o vereador Gedder fez aqui, ele vai à votação hoje, se nós temos um impacto financeiro. Tem dois pareceres jurídicos que estão em desacordo, a princípio algumas alterações deveriam ser feitas, e um direito que é constitucional nosso, de cada um vereador, o impacto financeiro que corresponde à lei de responsabilidade fiscal. Mas eu já disse, senhor presidente, estou falando por mim, na minha parte, se o governo, o líder do governo, os vereadores do governo entender que precisam, por A ou por B, de votar esse projeto na noite de hoje, que nós possamos entrar num consenso, desmembrar este projeto, que ele é simples, é só desmembrar, senhor presidente. Só desmembrar. E aí sim, cada vereador pode votar com sua convicção do jeito que quer. Por amor de Deus, isso é o mínimo que essa Casa Legislativa possa ter de respeito com nós vereadores e com a comunidade que está nos assistindo nesta noite de hoje. Lhe peço, por favor, senhor presidente, e lhe peço encarecidamente. Seria isso, meu muito obrigado. Continua em discussão, vereador Dr. Luiz. O pedido de permanência na pauta, na ordem do dia do projeto de lei 32. Senhor presidente, Léo Pereira, na verdade, em primeiro lugar, respeitar não apenas o pronunciamento do vereador D'Ângelo, que não se encontra aqui, mas respeitar qualquer ideia diferente. Política, como muito bem falou o presidente Léo Pereira, é a maioria, ponto. Ou então nós temos que nos mudar para outro país. Ele é presidente porque teve 5 votos a 4. É assim que funciona. A gente tem que respeitar os pontos de vista. Mas agora vamos entrar especificamente. Eu peço, sim, que tenha guarida de Vossa Excelência a inclusão para a pauta e depois vou pedir urgência no momento adequado desse projeto. Por quê? Primeiro, veja bem. Este projeto, na verdade, o impacto financeiro do cargo do vice não vai mexer em nada porque ele já foi votado anteriormente, estava aprovado. Primeiro lugar, deixar bem claro. Somente o do biólogo é mais a acrescentação de 20 horas. Somente. O do vice, que é o, digamos, eu observo que é o motivo maior do emblema aqui, do mistério da votação, não tem repercussão contábil nenhuma, porque já foi aprovado, e muito pelo contrário. Fazendo justiça para a comunidade de Mostardas, esse cargo vai ampliar a possibilidade de ocupação. Fazendo uma retificação, ou seja, ampliando a possibilidade, porque é um cargo não técnico, e sim um cargo puramente político. Então, como é um cargo político, as pessoas com segundo grau incompleto, que antes era completo, vão poder, a comunidade vai ter mais possibilidade, que eu não sei, não me interessa, é ação do Executivo Municipal, quem será a contemplada ou contemplado para ocupar esse cargo. Sinceramente, não sei. Mas o que eu sei é que este projeto, sendo aprovado hoje, tenho certeza que vai ser, absoluta, tenho certeza que os colegas vão ter bom senso, para que no recesso o Executivo possa dar sequência ao trabalho. Nós sabemos que só seria votar em março só um empacamento de uma coisa que nós já decidimos, de uma coisa que é apenas uma retificação, ou seja, uma correção para que mais pessoas possam ter acesso a esse cargo, que não é um cargo técnico, é um cargo puramente político. Então eu acho que é importante que Vossa Excelência peça encarecidamente que dê guarida ao pedido do nosso grande vereador Gedo Silveira, que faz com justiça o pedido para que uma coisa tão simples não fique ainda mais complexa. Seria isso por hora. Obrigado. Continua em discussão o pedido do vereador Gedo para que fosse incluído na ordem do dia o projeto de lei 32 de autoria do Poder Executivo. Está em discussão. É do pedido do vereador. Vereador Ednei, com a palavra. Senhor presidente, colegas vereadores, vou me ater aqui então ao pedido do vereador Gedder sobre a questão da inclusão na ordem do dia. Primeiro, eu tenho um entendimento que este projeto de lei, pelo nosso regimento interno,
há uma incompetência da Comissão de Finanças. Ele deve se ater exclusivamente à Comissão de Constituição e Justiça. E digo isso baseado no artigo do Regimento Interno, digo isso baseado no artigo 67 do Regimento Interno. É da competência da Comissão de Constituição e Justiça, inciso 1, item 3, a linha A, opinar sobre, item 3, matérias relacionadas com o servidor público. Então, está aqui bem amarrada a competência da Comissão de Constituição e Justiça. No inciso 2 do mesmo artigo, diz o seguinte, da Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação. E aqui os itens, eles são taxativos, não são exemplificativos. Eles são taxativos. Os itens do inciso 2 do artigo 67, que determina a competência da Comissão de Orçamento, eles são taxativos, não são exemplificativos. E diz o seguinte, a Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação, a admissibilidade da proposta do plano plurianual, da lei de diretrizes orçamentárias e da lei de orçamento anual. Não é o caso em discussão. Item 2. As emendas legislativas apresentadas aos projetos de lei no plano plurianual das diretrizes orçamentárias e do orçamento anual. Também não é o caso. Item 3. O projeto de lei do plano plurianual, lei de diretrizes orçamentárias e lei orçamentária anual. Também não é o caso. Item 4. Abertura de créditos adicionais. Também não é o caso. Item 5. Matéria tributária, dívidas públicas e empréstimos. Também não é o caso. Item 6. Prestação de contas do prefeito municipal. Então, nos 6 itens taxativos do inciso 2 do artigo 67, que determina a competência da Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação, não está elencado a prerrogativa que está elencado na Comissão de Constituição e Justiça. Portanto, senhor presidente, eu acredito que a questão do próprio requerimento da Comissão de Orçamento, neste momento, o entendimento meu, ele não tem nem cabimento, uma vez que não está na prerrogativa dessa comissão este projeto de lei. Não sou eu que estou dizendo. É pelo que eu estou lendo no regimento interno dessa casa. Entendimento meu. Salvo o melhor juízo, esse é o meu entendimento. Outra questão importante, senhor presidente, é que o artigo 57 deste mesmo regimento determina que as comissões terão um prazo de 7 dias, artigo 57. O prazo para as comissões exararem parecer será de 7 dias, a contar da data de recebimento da matéria pelo presidente das mesmas. Segundo a assessoria jurídica da casa me informou, a Comissão de Orçamento recebeu este projeto de lei dia 22, portanto, hoje é o último dia. Hoje é dia 29. Hoje é o último dia. Você concede uma parte? Poderia, só concluir o raciocínio. Poderia, então, ter-se buscado estas informações nesse prazo de 7 dias. Para concluir meu raciocínio, depois eu concedo uma parte ao vereador, ainda, nós temos que entender que quando vem um projeto de lei para essa casa, não é a primeira vez e não será a primeira vez que nós temos divergência de pareceres. Temos divergência de pareceres. Então, os órgãos consultivos, eles emitem pareceres divergentes. E isso, no mundo jurídico, é natural. É extremamente natural, a interpretação da lei. Mas ainda mais, para a nossa análise aqui, da votação de hoje, nós já votamos aqui há poucos dias um projeto de lei de doação de um terreno para uma igreja, que o parecer jurídico era inconstitucional. Mas nós votamos, porque o voto é soberano. O voto, nosso entendimento do voto é soberano. E o projeto de lei que determinava a doação de imóvel público para a igreja, pelos pareceres que vêm para nós, dos órgãos consultivos, ele veio com a inconstitucionalidade. E foi feita a aprovação do projeto de lei aqui nessa casa. Outra questão é que nós estamos tratando, e o cerne de todo o objeto aqui, é a questão que nós temos neste projeto de lei 032, a possibilidade de desdobramento de carga horária. E diz bem claro aqui no anexo 171, a linha A. Podendo ser convocado, o cargo nesse caso é o cargo de biólogo, podendo ser convocado para cumprir horário suplementar de no máximo 20 horas por semana. Isso é excepcional. Portanto, não é uma despesa permanente,
Se não é uma despesa permanente, não necessita de impacto financeiro. Em caso excepcional, poderá tanto o biólogo quanto o outro cargo, que é o agrônomo, aprovada essa lei, ser desdobrado por mais 20 horas. Desdobramento não é algo definitivo, é algo excepcional, de acordo com a necessidade. Portanto, não é despesa permanente, não necessita de impacto financeiro pela lei de responsabilidade fiscal. E para concluir, que é o grande cerne da divergência, a questão da alteração das atribuições do chefe de gabinete do vice-prefeito. Vejam bem, essa lei já foi aprovada. Ninguém está criando cargo aqui do chefe de gabinete do vice-prefeito. Ela já existe. A única coisa que vem no projeto de lei é uma alteração nos requisitos da escolaridade. E aí foi acrescentado para o ensino médio incompleto. Não mais o ensino médio completo. O ensino médio incompleto. Ora, é um cargo em comissão. É um CC. Secretário nenhum é exigido, secretário municipal, nível superior. Porque é um cargo de destinação política. É um cargo de lotação política. Então, aos responsáveis pela indicação, não é eu, não sou eu o vereador, não é essa casa, é o prefeito municipal que nomeia. Então, a ele, né, é dado o direito de escolha do seu grupo de trabalho com cargos em comissão. E aqui a única alteração está retirando o ensino médio completo e deixando o ensino médio incompleto. E quantas pessoas que estão cursando o ensino médio que são competentes para ocupar esse cargo? Podem ter muitas. Agora, isso é uma indicação de quem está ali. É prerrogativa exclusiva do executivo. Não é prerrogativa do legislativo a nomeação de cargos em comissão. Então, quem sabe montar a sua equipe, quem tenha o bônus e o ônus. Porque se botar alguém lá com cargo em comissão que não vai trabalhar bem, vai ter o ônus. É o chefe do Poder Executivo, a quem foi eleito para isso. Então, eu quero, de forma respeitosa e bem tranquilo, encaminhar aqui meu voto favorável, vereador Geder, ao seu pedido de inclusão na pauta, mas alicerçado nesses fundamentos jurídicos. Alicerçado nesses fundamentos jurídicos. Que, na minha concepção, dão pleno respaldo para que a gente possa hoje não postergar por 30 dias e vir aqui em início de março e ser aprovado. Não vai mudar nada. Porque quem formata uma lei municipal de prerrogativa exclusiva do executivo é o executivo municipal. Nós, legisladores, podemos fazer emendas, votar contra, votar a favor. Nós temos as nossas atribuições específicas. Agora, se o executivo fez a lei desta forma, é prerrogativa dele. Nós temos, inclusive, a nossa prerrogativa de rejeitarmos por unanimidade, se for a questão, ou por maioria, ou por minoria. Bom, cada um sabe do seu voto. Então, é aquela chamada repartição de competências. Né? Cada um é na sua figuração. O judiciário é na dele, o executivo é na dele, o legislativo é na dele. Então, eu entendo que existe, inclusive, essa preliminar de incompetência, da incompetência que eu digo no sentido de não ter legitimidade a questão da comissão de orçamento, e ser prerrogativa exclusiva da Comissão de Constituição e Justiça. Vou conceder uma parte ao vereador D'Angelo. Vereador Léo, por gentileza, a parte que o vereador Ednei me concedeu. Vereador Ednei, eu quero deixar bem claro, eu não preciso ser repetitivo, e tenho certeza que Vossa Excelência me entendeu. Eu não vou nem discutir juridicamente com Vossa Excelência, porque não chego aos seus pés no conhecimento da lei, então não posso debater esses assuntos com Vossa Excelência. Mas eu acho que eu fui bem claro, se eu não fui, eu só gostaria de repetir. Nós não estamos aqui, tá? E eu, como já disse, não vou nem entrar em debate com o senhor sobre se passa na finança, se não passa, se é constitucional o parecer, se não é, se já votamos projetos que tinham parecer inconstitucional. Esse, para mim, não é o foco do momento. O foco é o seguinte: nós apenas estamos pedindo. Eu tenho 5 minutos para falar, vereador Gelli, por gentileza. Eu me concedeu a parte. 30 segundos. Como é que é? 30 segundos a parte. Ou a parte que eu saiba é 5 minutos.
Não, mas é questão regimental. Mas assim, vereador, mas, até tá, para lhe tranquilizar, tá. Né, não, eu não estou aqui externando o meu voto e minha fundamentação para lhe contrariar. Estou externando não, a minha opinião pessoal e o meu voto e respeito ao voto de cada um aqui dessa casa. Eu sempre entendi. Respeitei. Eu só queria fazer referência que no artigo que o senhor leu, o senhor esqueceu a letra A e a letra B, que diz o seguinte, realizar atos... Qual artigo? Do que o senhor leu, do artigo 67.2 da Comissão de Finanças e Orçamento. O senhor leu até o 6, mas esqueceu da letra A e da letra B, que diz o seguinte, realizar os atos de fiscalização inerente ao exercício do controle externo e fiscalizar os atos de fiscalização inerentes ao exercício de sua competência. Eu entendo que seja competência do vereador. Tá bem. Obrigado, vereador. Restabelece meu tempo, vereador Geda. Então, eu não li as alíneas A, B, C e nem o parágrafo único, que tem mais ainda, nem o parágrafo único, porque eles também não se enquadram nessa questão do debate em tese aqui que nós estamos fazendo sobre esse projeto. Portanto, eu já encaminho assim, de forma bem favorável, bem tranquila e sem polemizar absolutamente nada, que meu voto é favorável ao encaminhamento do vereador Geder Silva. Obrigado, presidente. Continua em discussão o pedido do vereador Geder para que seja incluído o projeto de lei 32 de 2018 de autoria do Poder Executivo, que seja incluído na ordem do dia. Está em discussão o pedido. Vereador Tony, com a palavra. Presidente Léo, não quero ser... Fica chato a gente ficar sendo repetitivo. Eu acho que o vereador D'Ângelo colocou as palavras certas. Todos ouviram aqui. Meu entender, nosso pedido, nossa comissão não vale nada. Não vale nada. Bueno, fizemos o pedido, era às 20 horas e 11 minutos. Está ali, tem os pareceres, ele já leu, não vou repetir. Só que é lamentável o executivo. Mas o que custa desmembrar? Tem outros projetos de outras estirpes, ele dizia o vereador João Pereira mesmo, e o vereador Dante falou, ele falava toda a reunião. Isso. Que às vezes poderiam vir junto, assemelhados, e não vêm. Agora esse, por quê? Me causa estranheza. Mandar o do psicólogo... Os outros junto, com essa, mudando a escolaridade. A gente votou, faz pouco tempo, a mudança de escolaridade. Repito, a projeto de lei faz quase um ano, se não me engano. Mas a gente vem pedindo, não foi agora que a gente vem pedindo para desmembrar o projeto. Porque a gente é a favor de dois projetos. Só que esse aí, a gente, lamentavelmente, porque não nos dão direito, eu digo assim, porque se o executivo poderia ter a sensibilidade que é diálogo com a casa e não está tendo, me desculpa, só com alguns, por que não desmembrou para nós votar separado? Por quê? Quer uma quedinha de braço? O que é? Isso está me levando a entender que é isso daí, vereador Adilino. Só um pouquinho. Ninguém está aqui. Quantos projetos a gente veio para cá desde o ano passado e quantos a gente reprovou? A casa nenhum. Eu, particularmente, se não me engano, um ou dois, por algumas divergências. É lamentável. Lamentável. O executivo, ele quer... Me leva a pensar isso aí, presidente. Que leve para o debate. Que custava mandar o projeto tal e... Isso aqui, vamos votar isso aqui. A gente vota quantos projetos uma noite aí? Não, vamos mandar junto. Vamos amarrar tudo junto. Sem necessidade nenhuma. Me desculpa. Me desculpa. E a gente vem pedindo, não é agora. Isso daí. Vamos ter o bom senso, sensibilidade. Se querem harmonia, querem trabalhar junto nessa casa, ah, vamos buscar isso lá, isso, vamos buscar aquilo. Vamos começar por aí. Nós pedimos para desmembrar. Não desmembraram. O que custa? Se vai passar, a gente sabe, tem maioria mesmo, o vereador D'Ângelo falou.
mas eu não sei o que que está acontecendo. O que que custava? Nós ia votar um. Olha, esse, é, provavelmente essa reunião a gente tinha até terminado se tivesse, se tivesse votado separado o projeto. Não teria esse blá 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 de lá e de cá. Mas é lamentável. Lamentável mesmo. Obrigado. Continua em discussão o pedido do vereador Geder para que seja incluído o projeto de lei 32 na ordem do dia. Não havendo mais quem discuta, coloco em votação o pedido do vereador Geder Silveira para que o projeto faça parte da ordem do dia. O vereador que permanecer sentado aprova o pedido do vereador Geder e os que se colocarem em pé estão contra o pedido do vereador. Então, está aprovado por 5 votos, né? Então, são 4 votos mais o do presidente, 5. Então, está aprovado para a ordem do dia o projeto de lei 032 de autoria do Poder Executivo. Agora passa. Só um pouquinho, senhor presidente, questão de ordem. Esse projeto tem que ir às comissões para suspender a reunião por 5 minutos para nós dar parecer o projeto. Ele não tem parecer? Da Comissão da Finanças. De Justiça já tem. Não, da Finanças não. Ele está na comissão. Ele está com nós, está na nossa comissão. Hoje estava na nossa comissão. Não. Da Comissão de Justiça já tem. Não, por gentileza, senhor presidente. Então está na ordem do dia o projeto. Não, alguém, só um pouquinho. Alguém... Eu sei que ele está na ordem do dia. Não, mas alguém, alguém pode pedir em regime de urgência a votação. Não, mas já pediram. Já pediram, só um pouquinho. Só um pouquinho, questão de ordem, presidente. Deixa eu tentar ajudar. O projeto está na ordem do dia, sim. Não tem como pedir urgência. Ele tem que ser votado hoje. Ele entrou, acabou de ser incluído na ordem do dia. Isso. Não precisa pedir urgência. O projeto tem parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e foi repassado para a Comissão de Finanças e Orçamento. Sim. Então ele tem parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. E está na nossa comissão. Então, ele vai para a discussão, então, com 1 voto favorável e 2 contra. Não, ele vai para a discussão com o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Mas ele está na Comissão de Finanças e Orçamento, então nós temos que dar o parecer. Na hora do dia, eu não sei, daí eu vejo o que o jurídico vai dizer. Não, mas então eu peço que o senhor doutor, consulte o jurídico da casa. Vamos consultar os universitários. Suspende por 5 minutos, eu acho melhor suspender por 5 minutos. Então está suspensa a reunião por 5 minutos para nós. Está sendo respeitada a comissão.
Então, retomando nossos trabalhos. Expediente número 32, projeto de lei número 32 de 2018, efetua alteração no anexo 171, 148 e 265 e dá outras providências. Excelentíssimo senhor presidente, o presente projeto de lei busca propiciar ao executivo a possibilidade de convocar biólogo e agrônomo para um período maior de trabalho do que as 20 horas regulamentares. A carga de trabalho às vezes impõe essa necessidade e a convocação é menos onerosa para o município do que a contratação de outro profissional. Quanto à questão da chefia de gabinete do vice-prefeito, trata-se de um cargo mais político do que técnico. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrado 17 de janeiro de 2018, Marne Matheus Vitorino de Souza, prefeito municipal em exercício. O projeto tem parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Tem um? Um parecer. Um parecer favorável. Então, o projeto de lei 32 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com um voto a favor e dois pareceu favorável da comissão, né? Com de condições de justiça, mas tem dois votos são favoráveis. Então tá. Então está em discussão. Eu estou tão apertado com isso aqui hoje que nem imagino. Com a palavra, vereador D'Angelo. Vereador Léo, primeiramente lamento por colocar Vossa Excelência nessa saia justa na noite de hoje, mas tem coisas que são precisas. Lamento mais uma vez e não tenho problema nenhum de vir aqui nessa tribuna, tá? Me reportar ao vereador André Soares, a qual tenho um apreço, um respeito enorme, tá? E são palavras minhas, não são dele, são minhas. Se o vereador André Soares fosse mais ouvido, isso eu estou falando com minha responsabilidade, senhor presidente. Mas no governo, atitude como essas aqui não aconteceria na noite de hoje. Não aconteceria na noite de hoje. Isso é uma vergonha o que está acontecendo aqui nessa Câmara na noite de hoje. Com todo respeito, eu não vou falar sobre inconstitucionalidade, sobre mérito de projeto, nada disso eu venho falar nessa noite de hoje. Agora é uma piada o que estão fazendo hoje aqui. Simplesmente uma piada. Um vereador não ter o direito, meu Deus do céu, se fazer uma novela, o governo se prestar a fazer o que está fazendo na noite de hoje aqui, com todo respeito, gente. Com todo respeito. Se prestar a fazer um papel desse aqui nessa noite, para rebaixar um cargo de escolaridade que pode rebaixar, tem a maioria, vai rebaixar, fazer isso tudo na noite de hoje que está sendo feito. E não são apenas um cargo, são dois cargos que vão alterar a carga horária. É triste. Muito triste. Muito triste. E eu fico mais triste, senhor presidente. Porque este cargo que foi criado por nós, que tem uma escolaridade, uma exigência de segundo grau, esse cargo foi oferecido. E esse cargo seria dado para minha sobrinha, que eu não tenho problema nenhum de falar aqui. Nenhum de falar aqui. Este cargo era para minha sobrinha de sangue. De sangue. Uma filha que eu tenho, que eu amo. Que eu sofri um desgaste emocional na semana passada pelas minhas posições aqui nessa casa. Isso é para vocês verem. Isso é para vocês verem. Se vocês vissem a mensagem que ela recebeu por WhatsApp, que eu vi, que eu o tenho, e não adianta me dizer que não é, porque eu tenho as mensagens aqui no celular, se para a justiça eu não tenho problema nenhum de dizer que este cargo foi oferecido para ela, quem prometeu para ela, está tudo aqui nos meus WhatsApps. Se quiser que eu reporte, se quiserem que eu leia, não tem problema nenhum em ler. Está todos aqui. Posso passar até para os 9 vereadores o contato das conversas. Então não me venham com a história da carrochinha para cima de mim. Tá? Este cargo é para minha sobrinha que não tem segundo grau e tem só a 8ª série. Querem mais? Tem mais. Tem muito mais. Um governo se rebaixar o ridículo, isso é o ridículo.
Isso é não ter respeito com essa casa legislativa. Isso é não ter respeito com os vereadores que estão aqui representando a nossa comunidade. Eu vou me abster dessa votação, senhor presidente. Ainda mais que o cargo é para um familiar meu, até posso me abster. Mas eu vou me abster, senhor presidente, porque isso é uma vergonha. Botar três cargos num projeto só, nós somos a favor ao arquiteto, nós somos a favor do doutor Luiz ao biólogo e não temos sendo ouvido. Tomem cuidado. Tomem muito cuidado, governo, tome muito cuidado, porque não é assim que as coisas funcionam. E mais lá na frente nós vamos ver quem está certo, quem está errado. Eu emocionalmente, senhor presidente, já me desgastei por demais por este bendito projeto 32. E eu não tenho problema, nenhum politicamente. Agora, quando vem me emocionar com pessoas que são chegadas a mim, que são pessoas da minha família, eu me entristeço. E me entristeço muito. Não tenho problema nenhum meus colegas virem aqui me criticar, me dizerem o que quiserem, sem problema nenhum. Eu estou votando com a minha consciência, eu estou votando com o meu dever de vereador, consultando as bases, consultando a população, que acha um absurdo. Agora, se não dá nada, rebaixar a escolaridade, é outro critério. A único pedido, se fizeram uma baita viravolta jurídica aqui nessa noite para votar um projeto que nós era totalmente a favor que votasse na noite de hoje. Desgasta o presidente, desgasta os funcionários que ficam no meio de uma guerra sem saber o que fazer, para que lado vão, para onde corre, por uma coisa que é simples. Puramente simples, desmembrar o teu projeto. Nós somos contra, quem é contra, vota contra, quem é a favor, é a favor. Agora, por que esse casamento? Alguma coisa ele tem, é óbvio que ele tem, nada é por acaso, gente. E eu respeito, eu sei, embora algumas pessoas parece que não sabem ou não sabiam disso antigamente, eu sei que quem ganhou a eleição foi o prefeito Moisés Pedoni, foi o 11, que a caneta é dele, que o poder é dele, que o projeto é de prerrogativa do Poder Executivo, tudo isso eu sei. Eu não sou um delinquente mental, sei disso. Que ele que vai arcar com o ônus ou com o bônus, se vai botar uma pessoa de segundo grau, de oitava série, isso é um poder estipulado a ele, senhor presidente. Agora, eu como vereador, eu não posso simplesmente chegar aqui, votar um projeto desses, fechar os meus olhos e dizer que vai com Deus, que está tudo certo. Não vou fazer, não faço, vai ficar registrado aqui nessa casa, esta votação do dia de hoje, registrada na tribuna dessa casa, das formas, e eu lamento, senhor presidente, para o senhor estar sentado nessa cadeira hoje, porque eu sei que Vossa Excelência jamais deixaria as coisas acontecer e ir para o lado do que estão indo. Mas eu respeito Vossa Excelência, até prefiro não entrar nesse mérito, porque Vossa Excelência não merece isso. Mas o que, que eu tenho que dizer? O que, que eu tenho que dizer? E o que, que eu tenho que me ater no meu posicionamento? Que a política dá essas viravoltas na gente. E pega a gente muitas vezes de surpresa. Não estou aqui para discutir com ninguém, não estou aqui para defender nem julgar ninguém, sei que o projeto é da prefeitura, sei que a prefeitura vai ter a maioria de votos, sei que a prefeitura vai contratar CGA, Joana, Paulo, Pedro, Ciclano, não sei, não me interessa, eu estou dizendo o que realmente aconteceu comigo, das mensagens que eu tenho aqui juntamente comigo, e isso são coisas da vida. São coisas da vida, eu não sou obrigado a concordar, não sou. E gostaria muito, e nem vou pedir mais, porque eu já vi que eu sou voto vencido. Então eu não vou estar mais chovendo no molhado. Mas assim, eu acho um desrespeito da parte da maioria com a minoria dessa casa. Sempre, e eu pelo menos pude fazer isso em 2017, quando presidi essa casa. De dar pelo menos ouvido, de fazer os encaminhamentos da minoria. Né? Porque, gente, é uma coisa que, infelizmente, as coisas não precisam chegar do jeito que estão chegando. Isso não é bom para Mostardas, isso não é bom para a política, isso não é bom para essa casa, senhor presidente. Esse tipo de coisa. O governo sabe que nós estamos entrando em recesso no mês de março, o governo sabe, teve tempo, nós solicitamos na comissão, quando o projeto entrou na casa, quando o projeto entrou aqui na casa, está aqui os vereadores que, se eu estiver mentindo, vem aqui na tribuna e diz que eu estou mentindo. Meu presidente da comissão, Jéder Silva, vereador Tony, eu já fiz o pedido. Desmembre esse projeto. Desmembre esse projeto, gente. Não teria problema nenhum, nós ia estar votando tranquilo hoje. Quem quer votar de um jeito, vota. Quem quer votar do outro, vota.
Como que nós vamos votar um projeto desse tipo, do jeito que ele está aqui hoje? Aí é assim mesmo, né? Tem que ir, tem que tocar, tem que fazer. Agora eu, o que me cabe, senhor presidente, nós vamos entrar, nós, eu pelo menos vou, e conversando com colegas vereadores, nós vamos entrar na justiça contra a inconstitucionalidade desse projeto. Entendemos que esse projeto não está respeitando os quesitos legais dessa casa, entendemos que esse projeto tem alguns defeitos, isso é o parecer, eu vou me ater neles aqui, porque é o que eu tenho escrito. Eu tenho vários pareceres de boca aqui da casa, de alguns vereadores, mas o que eu tenho escrito são esse. Então, amanhã, sem falta, à medida que nós pegar a cópia do protocolo desse projeto de lei que vai ser votado hoje, nós vamos ao Ministério Público de Mostarda. Isso não é balela de político, é bem a verdade. Tá? Eu ia sair amanhã, mas não vou. Amanhã eu vou pegar a cópia, não estou aqui para ameaçar ninguém, nada a ver, porque o vereador vota conforme a sua consciência e vota do jeito que quer, e não é para ameaçar ninguém. É um direito que eu tenho como vereador de pedir a inconstitucionalidade dessa lei. Então nós vamos entrar na justiça. Se nós perder, perdemos. Fazer o quê? Faz parte do show, faz parte da política. Mas nós entendemos que as coisas estão sendo atropeladas, que as coisas não estão sendo respeitadas devidamente. Então eu gostaria de deixar registrado, senhor presidente, vereador Léo, que o senhor não leve a mal que amanhã nós vamos entrar via judicial referente à votação desse projeto de lei. Lhe peço desculpa, o senhor sabe que pode contar sempre comigo, estamos juntos, estamos agarrados e hermanados. Mas o meu depoimento, a minha fala nessa noite, se faz necessária. Quero pedir desculpa aqui plenamente ao líder do governo, que não precisaria e não deve ouvir essas palavras, mas infelizmente isso é da política mesmo e faz parte. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o projeto de lei 032 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Doutor Luiz, vereador doutor Luiz, com a palavra. Passo, senhor presidente. Em primeiro lugar, em relação ao projeto especificamente falando, dar a Vossa Excelência mais uma vez meus parabéns. Parabéns pela condução desses emblemáticos problemas da Casa, porque a função do Legislativo, como muito bem falou o vereador D'Ângelo, é ir à votação. Se eu quero entrar na Justiça, eu entro, todo mundo pode entrar, não apenas este projeto, qualquer projeto. Mas o papel fundamental do legislador é vir aqui analisar os projetos e votar. E Vossa Excelência, como presidente, deve ter mão de ferro para conduzir a casa e garantir o que é fundamental da casa, que é a votação soberana dos 9 vereadores. Respeitando a maioria, se tem as decisões. Depois, cada um faz o que for de seu juízo. Segue o caminho que achar melhor. Mas o que não pode ficar atravancado, que não pode ter empecilho, é a boa votação e respeitando sempre os contrapontos de cada um dos colegas da casa. Porque nós somos 9 cabeças e cada um pensa de uma maneira. Para mim, isso é uma coisa muito simples, por exemplo, esse projeto. É algo que não vejo motivo nenhum para esta guerra faraônica, essa guerra, digamos assim, para mim, incompreensível, uma coisa que nós já tínhamos aprovado, uma coisa que não vai mexer em impacto financeiro, porque esse cargo já foi aprovado, sua retificação, é o meu ponto de vista. E como sou vereador, quando precisar, venho dar o ponto de vista e vou dar sempre que necessário. Então, mais uma vez, agradeço a Vossa Excelência pela mão de ferro, e presidente tem que ter mão de ferro, sim, senão não consegue governar. Seria isso. Continua em discussão o projeto de lei 32. De 2018, de autoria do Poder Executivo. Vereador Adilino, com a palavra. Presidente, só queria me manifestar para dizer que estou com vergonha de ter votado nesse projeto há um tempo atrás. Um assessor para o vice-prefeito. É lamentável eu ter votado isso, nesse projeto. Porque o que é a função de um vice-prefeito? Assumir quando o prefeito sai, quando tira férias. O que mais que faz depois disso? Com tanta gente para trabalhar, precisando das áreas de serviço, que funcione para fazer andar um governo, botar um projeto para o vice-prefeito, para ser um assessor. É lamentável. Me desculpa, mas eu estou com vergonha de ter votado nesse projeto. Continua em discussão o projeto de lei 32 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Então, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita.
Então, está aprovado por 4 votos, mais o do presidente, 5. E quantos? Então, e com 4 abstenção. Era mais ou menos isso? Então, está aprovado por 5 votos a favor e 4 abstenção. Está aprovado o projeto de lei 32 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Então passaremos o espaço das explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de vereador Dr. Luiz, do PDT, que agradece. Vereador Lazinho Costa, do PMDB. Com a palavra o vereador, 5 minutos. Senhor presidente, colega vereadores, plateia de assistência. Senhor presidente, nesse momento, eu nem vou entrar no assunto dessa votação, porque isso aí não adianta, já passou. Eu quero aqui pedir... Mais uma vez, fui chamado pelos moradores ao lado do Minizô, que está uma vergonha aquilo ali. O povo pedindo, foi um projeto, uma indicação minha, para limpar aquilo ali faz 10 meses e até hoje não foi limpo. Isso sim tem que ser cobrado nesse governo, porque promete e não faz. Fica só em balela. O prefeito disse que amanhã vai fazer, o secretário diz que amanhã vai e nunca faz. Então, isso sim tem que mostrar para a comunidade serviço. Trabalho. Não vim com o troço enganjado, pronto, que a maioria vai ser vencida. Não adianta nós estar aqui. Então eu quero dizer assim, ó, vamos fazer o que tem que ser feito. As coisas que eu pedi faz 10 meses que eu vou à indicação minha, até hoje não foi feito nada. Está ali, ó, vai ali para quem quiser ver os moradores, é bicho, tem ali um ponto de droga de noite, é escuridão, é só pasto, é lixo. Por amor de Deus, olha o respeito daquela comunidade. Então, vamos sim se unir, mas em prol de coisa boa para o nosso município. Muito obrigado. Vereador Géder Silva. Obrigado. Agradece. Vereador D'Ângelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, na verdade agora, senhor presidente, eu quero deixar registrado, como eu já falei, e não quero ser repetitivo, né, que me abstive na votação de hoje. A minha abstenção foi justamente por não concordar da forma que o projeto veio a essa casa, está nessa casa, tomou o trâmite nessa casa. Quero deixar bem claro, porque a minha comunidade não tenha dúvida do meu voto, eu sempre, quando fui presidente dessa casa o ano passado, eu não votava só para desempatar. Eu ia na tribuna e dizia, sou a favor, sou contra, mesmo que o meu voto, na verdade, não valia, porque eu só voto para desempatar, como o presidente acabou votando na noite de hoje. Para deixar bem claro, sem dúvida alguma, a questão do agrônomo e a questão do biólogo, eu sou a favor, votaria a favor nesse projeto de lei. Agora, a questão da escolaridade, do rebaixamento deste cargo, um cargo de chefia de gabinete do vice-prefeito, que nós aprovamos nessa legislatura. Isso tinha que ser de passagem, ninguém está aqui para dizer de lá para cá, daqui para lá, se foi falha, se não foi falha, não sei. Foi nesta legislatura, neste mandato, esta casa votou um projeto de lei criando um cargo de chefe de gabinete para o vice-prefeito. E tudo deu essa confusão na noite de hoje, e eu sei respeitar, doutor Luiz, a maioria, sou derrotado hoje, na noite de hoje, como já fui.
Como já fui na presidência da Câmara, meu querido Adelino foi derrotado aqui, eu estou tranquilo. Estou bem tranquilinho. Não tem problema nenhum. E fui derrotado na noite de hoje. E sei reconhecer a derrota. Eu reconheço a derrota hoje. Mas apenas eu estou justificando a minha abstenção neste projeto de lei. Do mais, senhor presidente, quero desejar aos funcionários... Funcionários não, porque na verdade vão estar aqui, alguns tirarão férias, acho que poucos. Mas aos vereadores, que vamos entrar no recesso legislativo, mês de fevereiro, conforme a nossa lei municipal. Ela foi modificada, porque tinha muito mais recessos. O senhor se lembra, vereador Léo, foi no seu tempo, a vereadora Graziella, quando modificou o regimento e a lei orgânica desta casa, que nós tínhamos 2 meses, janeiro e fevereiro era recesso, o vereador se elegia, entrava janeiro, já vinha só em março. Porque janeiro e fevereiro era férias e 15 dias em julho, né? Então ela retirou, fez esse projeto, concordância dos vereadores. O primeiro ano não tem recesso, está mudando toda, né, a nominata de vereadores aqui da casa. E a partir do segundo ano, então, como confere a nossa lei, nosso regimento, nós vamos ter o recesso dessa casa. Claro que isso não quer dizer que nós não vamos estar aqui frequentemente, nossos gabinetes sempre estarão abertos, como sempre tiveram. Vamos estar juntamente com o presidente Léo na comissão representativa dessa casa. Sempre que for preciso nosso auxílio, nós estaremos à disposição de todos os colegas vereadores. E desejar, senhor presidente, boas férias para aqueles que vão viajar, aqueles que vão passear, aqueles que vão estar aqui pelos balneários circulando, né? A gente deseja uma boa, um bom recesso, que nós possamos em março estar aqui novamente, e esse fevereiro promete, e promete muito, esse fevereiro promete. E em março nós vamos estar aqui novamente, com a graça de Deus, ele assim nos permitindo, né? Da minha parte, vereador Léo, lhe peço mais uma vez desculpa pelo acontecido na noite de hoje. Dizer, senhor presidente, que nós temos, né, e quero fazer um convite aqui em nome da patroa Cida do CTG, já era para ter feito a semana passada e a gente acaba assuntos, nós temos a Eco Cavalgada Soriana, que é aquela cavalgada famosa de beira de praia, que limpa toda a beira de praia, a prefeitura sempre cede uma caçamba, maquinário, vários cavaleiros, e esse ano ela sai lá da praia do vereador Léo Pereira, lá do Farol da Solidão, quinta-feira, tem um jantar especial lá no dia 1º, né, essa gauchada boianache, então em nome da patroa Cida do CTG Tropeiros do Litoral, que é o organizador dessa cavalgada, vai estar lá, no, acho que vai ser na casa do vereador Léo a janta, parece que vai ser. Vamos jantar por lá, e na sexta-feira de manhã vamos estar beira-mar aí, chegando até o farol aqui de Tavares. Então, em nome da patroa Cida, eu gostaria de convidar todos os colegas, agradecer a todos por esses dias que a gente esteve aqui, desejar mais uma vez a todos vocês, e estamos sempre à disposição, senhor presidente. Seria isso nesse espaço, muito obrigado, uma boa noite a todos, uma boa semana, um bom recesso a todos nós, e em março, na primeira segunda de março, nós estaremos aqui, se Deus quiser. Obrigado, senhor presidente. Vereador André Soares, não se encontra no plenário. Vereador Adilino Silveira, com a palavra, vereador. Presidente, depois de tantas batalhas, acho que chegou ao final. Queria lhe fazer uma pergunta, presidente. Como nós somos do 4º Distrito, nós tem muita reclamação por lá. A gente votou para mais funcionário do 4º Distrito, tu sabe muito bem que nós temos só 2 lá. Não estou condenando, só 1, não tem mais subprefeito, não estou condenando subprefeito nem funcionário. Só queria saber, onde anda a patroa do 4º Distrito? Foi prometido ir para lá até agora? Só vai de visita lá. Recebi um monte de reclamação também a respeito das ruas, que só tem uma bem arrumada. Não foi passado roçadeira nas ruas. Nós temos no 4º Distrito, foi votado uma roçadeira bem grande até para o 4º Distrito. Teria uma lá e outra aqui, segundo eu estou achando que não tem mais nada lá. Nem perguntei para o Sérgio, que é o subprefeito, mas eu acho que não tem mais, porque não se vê mais funcionando por lá. As lixeiras também estão entupidas. Fiz um pedido de providência para lixeira nova até hoje. As ruas estão horríveis. Estão se queixando que pode ter até cobra pelos matagal que tem por lá. Também tem uma reclamação, presidente, que a associação, seu Antônio Brum e o
e o vice, seu Quinca, compraram 22 canos para colocar na rua, quer dizer, na rua não, na estrada que vai para a praia. E segundo eu fui informado, que o secretário disse que não dava para colocar esses canos, porque teria que fazer um aterro muito alto. Eu não vi, até hoje eu não vi esse aterro tão alto assim, que não é mais que 60 centímetros de altura, os canos. Então eu acho que isso aí é uma falta de vontade de trabalhar. Não do subprefeito, estou falando dos secretários que vão lá. Não existe como tu colocar um cano em praia, o senhor presidente sabe disso, enterrar. Ele não vai ser enterrado, tem que colocar acima e aterrar ele. Então vim me dizer que não tem como colocar uns canos por não dar para fazer um aterro. Mas olha, francamente, para a gente que trabalha nessa lida aí, presidente, sabe disso, né? É falta de vontade isso aí. Queria parabenizar também a dona Nancy da Lagoa Azul. Tivemos uma reunião muito boa lá, né, vereador? Eu achei a dona Nancy com uma força de vontade imensa, que eu acho que se depender da força de vontade dela, e se todos fizessem assim, funcionaria. Tomara que dê certo. A gente sabe que é difícil, não é muito fácil, mas a união faz a força. Onde todos se unirem, com certeza, vai para frente. Então, essa é a minha reclamação de hoje. Uma boa noite a todos. Vereador Dr. Ednei. Depois tem mais algum? Vereador Tony. Com a palavra, vereador. Vereador Angelino, essas questões aí, lamentavelmente a Secretaria de Obras está deixando a desejar. Lamentavelmente. E eu fui no cemitério hoje, fui no enterro, e nós, eu e o vereador Lazinho, tinha falado sobre aquela questão do jeito que estava lá dentro do cemitério e fora. De fato, vereador D'Angelo, no outro dia de manhã, a parte dos caixão ali, que estava uma vergonha ali, foi retirado. Muito bem. Às vezes tem que ir para as redes sociais, lamentavelmente. E por dentro, deram umas capinadinhas em alguns lugares e deixaram lá o lixo. Uma pouca de uma vergonha. É uma pouca de uma vergonha isso daí. Vamos respeitar o nosso cemitério municipal. Vergonhoso. Querendo tapar o sol com a peneira. Quanto tempo eu venho pedindo a iluminação pública lá na Vila Norte? O pessoal está pagando. Pagando taxa de iluminação pública. E é um descaso com os moradores, que merecem respeito. Está aqui o meu amigo alemão, que é morador de lá e que sabe do que eu estou falando. É lamentável. As estradas do interior eu só vejo reclamação. Reclamação, reclamação, reclamação. Nunca vi, no tempo que eu estou aqui, fazendo 4 anos, agora no mês de janeiro, um descaso tão grande quanto está a Secretaria de Obras. Um descaso, não adianta que ele está passando com a peneira. O governo está perdido. Está perdido. Perdido, perdido, perdido. Nós fomos falar na questão do hospital. O vereador Léo estava lá. E o vereador D'Angelo ainda falou sobre o repasse da Câmara, se podia ajudar o hospital. E aí perguntamos para o prefeito da quantia. O prefeito disse, pois eu não sei, não sei o quê, ainda não sei valor. Já, naquele dia já tinha vindo para casa aqui. Foi lido na noite, né, vereador D'Angelo? Nem o prefeito sabia que já tinha mandado para cá? O troço está desencontrado a coisa? Só vou dizer uma coisa. Eu era... Na legislatura passada, sozinho, sempre respeitei, tive respeito. E uma coisa que o vereador D'Angelo falou com o vereador André, isso é verdade. Quando ele põe sua palavra, ele manteve. Tivemos divergência. E a questão do hospital, recebi. O deputado Alceu me ligou há pouco tempo, confirmando. O deputado Gabriel já tinha mandado WhatsApp.
até o final da semana que vem, está na conta do hospital o dinheiro. Me passou um áudio do secretário de saúde do estado. Está na mão. Então, graças a Deus, o dinheiro do hospital, e eu confio na palavra do vereador, do deputado Alceu, deputado Gabriel. E me cobrem se até o final de semana que vem não tiver esse dinheiro aí. A questão do projeto de lei, eu me abstive, sabe por quê? Parou para as comissões dar o parecer. No meu entendimento, esse é o meu entendimento, a comissão tem 3 integrantes. Vereador D'Ângelo, vereador Tony, que sou eu, e vereador Géder. Nós fizemos alguns pedidos para o executivo, para depois nós dar o parecer. E aí não foi, foi colocado aqui em votação. No meu entendimento, a comissão foi desrespeitada. Me desculpa. No meu entendimento, 2 vereadores, sempre foi assim. A maioria da comissão deu parecer, tem que ficar? Vai ficar. Hoje não aconteceu isso. E eu lamento. Vou continuar sendo parceiro do governo quando as coisas forem boas para o município. Mas agora, goela abaixo, aqui, ó, e não vem amanhã na rua, que eu vou onde for, vereador D'Ângelo, dizer que o vereador Tony, vereador Adilino, vereador Lazinho, foram contra o agrônomo e o biólogo. Nós explicamos bem explicado aqui. E a mentira tem perna curta. A mentira tem perna curta. Nós explicamos o porquê que nós se abstivemos. Lamentável. Lamentável, eu falei no outro espaço. Não precisava nós chegar a esse ponto. Não precisava nós chegar a esse ponto. Lamentável, presidente. Eu só tenho que dizer, eu nunca presenciei nesses 4 anos um fato assim. Nunca presenciei. Isso é uma vergonha. Boa noite. Então encerremos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 5 de março de 2018, na segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. E desejar boas férias, né? Porque vamos sair tranquilo e voltar em março, se Deus quiser. Um abraço a todos, boa noite. Boa noite.